tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem e preparados para assistir mais uma aula de biologia do Fique em Casa Aprendendo. Eu sou o professor Celso Ramos e agora nós vamos estudar biologia e o assunto é biogênese versus a biogênese. Pessoal, nós vamos agora estudar teorias de origem da vida, tá? É, nós em aulas anteriores nós falamos sobre a origem do universo, né? Sobre as teorias de origem do universo. E agora a gente vai entender quais eram as teorias que eram vigentes há, bem, há um tempo atrás e quais são as teorias que estão atuais a respeito de como que os seres vivos teriam sido originados. Tá? E a gente vai falar sobre a famosa abiogênese. Nós vamos explicar aqui para vocês sobre o experimento de Redi, a polêmica sobre a origem dos micróbios. Tá? Vamos falar sobre esse experimento de Joublot. E. Os experimentos de Nidan e Spallanzani, é um monte de nome estranho, mas a gente o, import, o que é importante aqui é que vocês entendam o que, que cada um defendeu, o que, que cada um fez como experimento para explicar suas ideias, tá? Primeira coisa, pessoal, nós temos que entender o que, que significa a palavra biogênese e a palavra abiogênese. Bem, a biogênese era uma teoria que era acreditada Há um tempo atrás, tá? bem no início ali do, dos estudos da ciência a respeito da origem da vida. E acreditava-se, né? os primeiros cientistas acreditavam que a matéria bruta poderia originar seres vivos. Aí você me pergunta, como assim matéria bruta? Vamos imaginar o seguinte. Eu vou ler aqui, eu vou explicar para vocês. Tá? Aqui diz o seguinte: a ideia de que os seres vivos podiam surgir de outros mecanismos além da reprodução. Foi muito difundida na antiguidade e foi conhecida por teoria da geração espontânea ou a biogênese. Então imagine, pessoal, que você tem aqui uma lagoa, né? E nessa lagoa tem lama, tem água, tem ali o um matinho que está nascendo, e daquela lama po poderia -se surgir, é, poderia se originar, por exemplo, sapos, rãs, pererecas, né? os animais que vivem no pântano. Então, as pessoas acreditavam que esse monte de lama aqui poderia dar origem aos anfíbios que vivem ali. Tá? Um monte de fezes poderia dar origem a cascudo, a animais que vivem naquele local. Ou até mesmo um pedaço de carne podre poderia dar origem a larvas. E as pessoas acreditavam que realmente a matéria bruta, ou seja, que não tem vida, poderia originar seres vivos. Essa... Era a chamada teoria da geração espontânea. O nome já diz. Está se gerando vida espontaneamente. Essa era uma teoria muito difundida. E ela é chamada de abiogênese. Tá? Em biologia, pessoal, toda vez que você vê aqui um A antes de um termo, geralmente esse A quer dizer negação. Olha só. Bio quer dizer vida. Tá? E gênese. Esse, essa palavra aqui é gênese, tá pessoal? Gênese é origem. Então eu tenho a, a origem da vida que não é originada por seres vivos. Ou seja, não é ser vivo que origina ser vivo, segundo essa teoria. Ok? Então, um outro exemplo que eu posso citar para vocês é, é o caso aqui desse tipo de craca, tá? Isso aqui é chamado de craca, é um tipo de artrópode que fica geralmente é, grudado em casco de, de árvores, de navios, tá? E, e esse tipo aqui é chamado de Bernacles, ok? Então, acreditava-se, por exemplo, que esses indivíduos poderiam originar os patos que ali vivam, vivem, tá? Por conta da cor, que é muito parecida. Então, novamente, uma matéria é, bruta originando um ser vivo, ok? e essa teoria da abiogênese ela era muito defendida principalmente pelo filósofo grego Aristóteles inclusive pessoal Aristóteles ele é conhecido como o pai da biologia tá? ele estudou muitos seres vivos a classificação que existia é, dos seres vivos antes dessa que a gente trabalha atualmente era uma classificação por meio de Aristóteles tá então ele acreditava bastante que os seres vivos poderiam nascer de algo que não tem vida, tá? É, outros, outro cientista que defendia muito a abiogênese era René Descartes, tá? Um, um cara muito conhecido, muito conceituado na época dele, tá? Inclusive também o Isaac Newton também defendia a abiogênese, tá bom? Ah, inclusive, outra coisa pessoal, eu posso citar para vocês: um, um cientista aqui, esse, esse cara aqui é o John Baptista Helmont. Tá? Ele tinha uma receita toda especial. ele, A receita dele era o seguinte: ele chegou a elaborar uma receita onde é, ele poderia pegar resto de roupa suja, tá? é, suada, colocaria num quarto escuro tá? roupas rasgadas. Colocaria lá um monte de trigo velho e essa receita seria para que ele produzisse ratos. Então, se ele queria que nascesse ratos, ele pegava um monte de roupa suja, colocava no quarto escuro com um monte de trigo velho e ali ele acreditava que daquele monte de bagulho poderia surgir, depois de 21 dias, os ratos. Então, segundo ele, esses ratos foram originados dessas roupas. E realmente ele fazia o experimento, e, depois de 21 dias, nas... apareciam esses ratos. Só que para ele esses ratos eles tinham nascido, tanto que as roupas estavam todas rasgadas, o trigo estava consumido, porque ele acreditava que daquele monte de roupa, daquele trigo teriam originado esses ratos. Mas na verdade os ratos, né, pessoal, eles foram para aquele local porque sentiram o cheiro, é... foram comer o trigo, né? Mas para ele essas roupas teriam originado a vida, tá? A crença na abiogênese não resistiu à expansão do conhecimento científico e os testes rigorosos desses cientistas aqui, pessoal. O Red, tá? Spallanzani e Pastel, tá? Esses, esses cientistas aí, eles começaram a refutar essa teoria, da abiogênese. Muitas pessoas acreditam ainda na abiogênese atualmente. Ainda acham, por exemplo, que cascudos podem nascer de fezes, né? que micróbios podem ser originados de matéria, é, matéria orgânica em decomposição. Na verdade, essa matéria orgânica que está em decomposição, ela, na verdade, está servindo de alimento para seres vivos que colocaram ali, depositaram ovos ou até mesmo esporos que foram até aquele local para poder nascer, mas nós vamos entender aqui como que essa teoria da abiogênese foi derrubada por terra, tá? Bem a gente está contando nessa aula essa, essa disputa que, as, que existia entre biogênese e abiogênese o primeiro cara que eu quero mencionar para vocês, que começou a refutar a teoria da abiogênese é o Francesco Redi, tá? ou simplesmente Redi então, esse cara, em meados do século XVII, acreditava que. É, aliás, em meados do século XVII, acreditava-se que os vermes que nasciam nas carnes em decomposição teriam nascido ali. Que essa carne poderia ter originado esses vermes, né? Os filhotinhos das moscas. E o Redi, ou Red, ele quis. É, defender que isso estava errado, que isso não era correto. E o que é que ele fez? Tá? É, o médico italiano Francesco, Francesco Red refuta a concepção vigente da sua época. Em meados do século XVII, acreditava-se que os vermes das carnes em, em putrefação eram originados espontaneamente. Então, para ir contra essa afirmação, ele fez o seguinte experimento: ele pegou vários frascos de vidro, tá? E ele colocou dentro desses frascos pedaços de carne, tá? Alguns frascos ele deixou a, aberto, tá? Com um pedaço de carne lá dentro. Outros frascos ele colocou coberto com gás, tá? E outros frascos ele fechou hermeticamente, ou seja, ele lacrou totalmente. E depois de um tempo que foi que foi constatado, tá? Passou um tempo e ele foi examinar o que ocorreu em cada um desses frascos. Nesse primeiro aqui, que ele deixou aberto, tá? O frasco aberto permite que as moscas depositem os ovos na carne em decomposição, surgindo as larvas após alguns dias. Aqui ele constatou que nasceu nasceu larvas de mosca, tá? No frasco que estava aberto. Nesses outros dois frascos que estavam fechados, não se notou a presença de larvas de mosca. A gás impede que as moscas depositem os ovos na carne em decomposição, aprisionando os ovos em sua malha. Esse frasco permite a entrada de ar. Tá? E nesse outro caso aqui, que ele fechou hermeticamente, o frasco hermeticamente fechado impede que as moscas depositem os ovos na carne em decomposição esses frascos impedem a entrada de ar. Então, resumindo o que foi feito, nesse primeiro experimento, na carne ele encontrou larvas e moscas. Nesse segundo experimento, tá? Nesse segundo e nesse terceiro não ocorreu a presença de moscas, tá? E aí ele chegou à conclusão seguinte, olha, as moscas que estão presentes nessa carne aqui só estavam aqui porque o frasco estava aberto. Tá? E as larvas que estão aqui só estão presentes porque essas moscas colocaram seus ovos ali. Isso significa dizer que os seres vivos que estão presentes nesse pedaço de carne são provenientes do ambiente. Enquanto que aqueles que a, a, não estão presentes nessas, nesses outros dois frascos aqui só não estão presentes porque a, a gase e também esse, essa tampa aqui impediram a passagem desses indivíduos possibilitando que eles colocassem seus ovos. Então, ele é, naquele momento ele conseguiu é, derrubar um pouco a teoria da abiogênese, tá? Só que os cientistas que defendiam a abiogênese eles tinham argumentos para contrapor essas ideias do Francesco Redi, tá? É, os micróbios naquela época ainda, ainda não eram conhecidos e assim os micro-organismos só puderam ser conhecidos com a descoberta do microscópio, com a invenção do microscópio, tá? Os micróbios foram observados pela primeira vez no século XVIII pelo holandês Anton van Leeuwenhoek. Então o que é que os caras falaram? Ora, as moscas não apareceram naquele pedaço de carne, mas mesmo assim os pedaços de carne que estavam presentes nesses dois frascos aqui estavam podres. Significa dizer que eles tinham micro-organismos dentro dele. E esses seres vivos, de onde é que eles vieram? Só puderam ter sido originados do pedaço de carne. Esse foi o argumento dos defensores da abiogênese. tá E aí nós temos um outro experimento. Né? O francês Lois Dioplotte realizou em 1711 o um experimento com caldo nutritivo. O que, é que ele fez? Ele preparou um caldo de carne e colocou dentro de um. Erlemaia, Erlemaia tá? que é um, um tipo de é, tubo de vidro ou recipiente que é usado muito em laboratório. Então, esse recipiente aqui, ele colocou o caldo de carne, ferveu o caldo de carne, tá? e depois que ele esfriou, aqui nasceu micro O caldo ficou contaminado. Tá? E nesse segundo experimento? Ele ferveu o caldo nutritivo, tá? deixou tampado, bem tampado com uma rolha, e passou um tempo, depois que esse caldo esfriou, ele notou que o caldo não ficou contaminado. Então esse cara disse, olha, está vendo? Quando eu fervi o caldo, eu matei os micro -organismos. Agora, quando o caldo esfriou, esses micro-organismos na, que nasceram só puderam ter vindo da onde? Do ambiente externo, porque o, o vidro aqui ficou aberto. No vidro que ficou fechado, olha, o que aconteceu com o caldo? Não ficou contaminado, tá? Mais uma, um argumento a favor da biogênese, tá? De que ah, os seres vivos só podem ser originados por, por, pelo processo de reprodução dos seres vivos. Ah, nós tivemos aqui outros experimentos, os experimentos de nidam e Spallanzani, tá? O Niedam, em 1745... Ele é defensor da abiogênese, tá? Ele utiliza frascos com substâncias nutritivas e fervura para refutar a teoria da biogênese. Então, para defender a abiogênese, qual foi o experimento que ele fez, Unida? Ele fez o seguinte: ele ferveu um caldo nutritivo, né, caldo de carne, pode ser, por exemplo, e deixou esse caldo tampado, tá? E passou um tempo esse caldo esfriou, passou mais um te outro tempo. Esse caldo ele ficou contaminado. E ele disse o seguinte: olha, a força vital do caldo nutritivo trouxe de volta os micro -organismos. Então, aqui ele traz uma, um argumento bem forte para defender a, a biogênese. Porque ó, o vidro ficou tampadinho. Como é que esses micro chegaram ali? Tá? E aí veio o Spallanzani com um contra-experimento para tentar derrubar por terra os argumentos do Nidam. O que, que o Spallanzani fez? Em 1770, ele recria esse mesmo experimento tá, de Nidam, com algumas modificações. O que, que ele fez? Ele ferveu o caldo nutritivo, e depois, ele derreteu a ponta desse. Isso aqui é um balão, tá pessoal? Um vidro, esse vidro aqui é chamado de balão. Que é muito usado em, em laboratório. Então, ele pegou esse mesmo recipiente, ferveu o caldo nutritivo, derreteu aqui a ponta desse balão e fechou hermeticamente. Ou seja, ele lacrou com o próprio material do tubo aqui, né, do tubo de vidro. E passou muito tempo, muito tempo, o que, que aconteceu? Esse caldo não se contaminou. Ele não estava com nenhum microorganismo. Depois que ele quebrou o bico, desse balão passou um tempinho esses microrganismos eles nasceram aí, aí ele chegou à conclusão do que olha tá vendo quando eu fechei esse vidro aqui esse balão eu impedi que os micro-organismos entrassem tá e a partir do momento que o balão foi quebrado os micro-organismos puderam entrar e se reproduzir dentro do desse balão Tá? Coisa que não aconteceu lá no experimento do, do Nidam, porque o Nidam não ferveu o suficiente para que matasse todos os micro -organismos. Esse foi um, um argumento é, que era defendido por, por tá E aí, pessoal, dessa briga entre esses dois, surgiu essa ideia de fechar os recipientes hermeticamente. Por isso que hoje em dia nós temos enlatados, por exemplo, você tem ali a. A lata de sardinha, bem fechadinha, tá? E quando tem algum tipo de problema no processo de fabricação, o que, que vai acontecer? Se você olhar para um enlatado e ele estiver estufado, quer dizer, pessoal, que ali tem contaminação. Porque existem micro que, mesmo que não estejam em contato com a atmosfera, eles promovem a fermentação. e No processo de fermentação ocorre a liberação de gás carbônico e é essa liberação de gás carbônico que faz com que o enlatado que esteja contaminado fique estufado então quando você estiver lá no supermercado procurando algum enlatado não vai querer procurar aquele enlatado que está estufadinho não porque você vai achar que ele está cheio de produto não porque provavelmente esse enlatado pode estar contaminado com algum tipo de microorganismo inclusive a gente pode citar um tipo de bactéria chamado de salmonela tá que é muito Perigoso para a nossa saúde. Então eu apresentei para vocês aqui, pessoal, essa briga constante que existiu entre a biogênese e a abiogênese. Tá? E qual foi o contra-argumento que o Nidam falou para o Spallanzani? né? Porque o Spalazani, ele conseguiu, é, ao fazer esse derretimento do balão, depois de um tempo, ele impediu que micro-organismos entrassem nesse caldo nutritivo. O que, que o Nidan que que falou? Ele disse o seguinte: olha, quando você tampou o balão né, hermeticamente, você tirou a força vital. Ora, por isso que não nasceu o micro-organismo aqui. Tá? Quando eu coloquei a rolha ali, o que foi que aconteceu? Eu não tirei o princípio vital. O princípio vital estava presente, então os micro-organismos puderam nascer. E aí, pessoal, o. O Spalazani, infelizmente, ele não conseguiu criar um experimento que pudesse é, derrubar esse argumento do Nida, tá? Por isso que até então, a, até essa parte aqui, o, a biogênese e a biogênese está zero a zero, né? Os dois está, a, os argumentos das duas linhas está está empatado. Só que a gente vai ter uma próxima aula onde eu vou falar para vocês de um experimento que derrubou por terra a teoria da abiogênese, que é o experimento de Louis Pasteur, tá? Eu espero que vocês tenham entendido e a gente vai se ver na próxima aula. Tchau, pessoal, até mais. E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Renata Fex, tua professora de matemática da plataforma Gonçalves Dias, e nesta aula de, que iremos iniciar neste exato momento, nós vamos trabalhar exercícios comentados envolvendo o primeiro conjunto numérico que já começamos o estudo. Qual é esse conjunto? É o conjunto dos números naturais. Então, nós já vimos, né, todo um conceito, a parte teórica do estudo, né? dos conjuntos e aí após essa parte teórica mais conceitual nós vimos estamos começando a estudar os conjuntos numéricos o primeiro deles é o conjunto dos números naturais e a cada conjunto que nós formos fazer o estudo nós vamos né já apresentando para vocês alguns exercícios para vocês já ter um contato né já compreender ver e até se autoavaliar ver se você está compreendendo o assunto se você consegue sim fazer esses exercícios eu tenho certeza que você consegue, até porque, né, inclusive nas aulas a gente vai dando as dicas para vocês, né, que isso aí é muito importante. E, como eu disse para você, hoje, nós vamos, neste momento, nós vamos trabalhar alguns exercícios comentados. Então, já vamos ficar atentos aqui na leitura do enunciado para ver se não tem nenhuma casquinha de banana, né, para a gente não escorregar na questão. Garantir que nós vamos, sim, conseguir responder corretamente cada questão dessas, tá bom? Bora começar. Olha só, primeira questão. O enunciado diz o seguinte: seja H o conjunto N pertence aos naturais tal que n está entre 2 e 40 tá ou seja 2 menor ou igual a n menor ou igual a 40 e também esse n ele é múltiplo de 2 tá mas né esse n ele não é múltiplo de 3. então veja temos algumas condições aqui para esse número n que faz parte desse conjunto h. vamos ler atentamente né mais uma vez para a gente garantir que estamos compreendendo. Quem é esse número N? Primeira coisa, ele é natural, tá? Guarda essa informação. Segunda coisa, ele está entre 2 e 40, podendo ser, inclusive, o 2 e inclusive o 40. Tá? E ele é múltiplo de 2, mas não é múltiplo de 3. E aí, o que, é que a questão está perguntando para nós? Quer saber qual é o número de elementos de H? Então, gente, aqui veja: o nosso objetivo é dizer a quantidade de elementos. Se por acaso eu quiser dizer quais são, tranquilo, eu posso dizer. Mas a questão está muito clara: você pode até dizer quais são, mas dizer quais são não é a nossa resposta, tá? Eu preciso dizer quantos são, certinho? Então, a questão está aí, o enunciado bem pequenininho, mas a gente precisa, né, analisar, precisa enxergar essa escrita desse conjunto H. Então veja, muito embora aqui, né, ele tenha dito conjunto H, mas dentro para formar esse conjunto H, eu tenho pelo menos dois conjuntos. Quais são esses conjuntos? Bom. Eu tenho o conjunto dos múltiplos de dois, e esses múltiplos de dois que nós estamos escrevendo aqui para você, é, eles estão compreendidos neste intervalo aqui, ó, entre 2 e 40, podendo né, ser o 2 e o 40. Renata, por que, que tu fala assim, podendo ser o 2 e o 40? Gente, por causa desse menor ou igual, tá? Essa barrinha de igual aqui embaixo me diz que eu preciso trabalhar.

Tá bom, esse é o nosso primeiro conjunto. tá Além do conjunto de múltiplos de 2, eu tenho também um outro conjunto que é o do múltiplo de 3. Renata, peraí, mas por que, que tu está escrevendo esse conjunto de múltiplos de 3, sendo que para eu compor esse conjunto H, a questão né, foi bem clara. A propriedade ali que foi escrita diz que N não é múltiplo de 3. Gente, calma, você vai já entender o porquê de eu precisar escrever esse conjunto. Então, vamos enxergar quem são os múltiplos de 3 também compreendidos nesse mesmo pedaço aqui da reta, né, entre o 2 e o 40. Vamos primeiro enxergar isso e já já você vai entender o porquê da gente precisar escrever ele, tá bom? Então, múltiplo de 3 entre 2 e 40. Quais são? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36 e 39. Já enxerguei esses dois conjuntos. Mas, claro, aqui está muito específico. Está dizendo que esse N não é múltiplo de 3. Para eu encontrar o conjunto H, o que que eu faço? Basta eu. Identificar e eliminar né, os termos em comum. Por quê? Porque eu garanto a condição que foi posta aqui para eu montar né, esse conjunto H, para eu enxergar todos esses números N que satisfazem essa condição. Então, vou ver aqui, começando a minha identificação de números que se repetem em ambos os conjuntos. Veja, eu tenho o número 6, se repete. Então, esses seis bem aí. Está fora, tá? Além do 6, nós temos o 12, também se repete. Além do 12, nós temos o 18, que se repete também. Temos também o 24. Além do 24, nós temos o 30. E, para finalizar, nós temos mais um número em comum, que é o. 36. Gente, já enxerguei todo o número que é igualzinho no conjunto de múltiplos de 2 e também no de múltiplos de 3. Como eu disse para você, eu precisava enxergar esses elementos que se repetem justamente para que eu possa, pudesse né, eliminar. Uma hora, na vez que eu elimino, pronto, eu já consigo enxergar esse conjunto H que foi solicitado. Quem é então esse conjunto H? Olha só. Vou tirar todos esses que estão em destaque aqui. Olha quem sobrou: 2, 4, 8, 10, 14, 16, 20, 22, 26, 28, 32, 34, 38 e 40. Pronto. Respondi minha questão? Parou por aqui? Foi assim que a questão pediu para que eu desse a minha resposta para eu dizer. Os elementos ou quantos são? Lembra que eu disse para você no comecinho quando a gente viu fez a leitura inclusive pela segunda vez dessa desse enunciado? Gente, ele quer saber o número de elementos. Eu dizer os elementos? Eu não estou dando a resposta muito embora, né? O próximo passo seja bem simples, é só conferir. Conferiu, está tudo certo, tá? Mas, claro, né, você vai precisar dizer o N de H e essa representação aqui, essa escrita, é justamente para que nós possamos né, garantir que eu estou informando o número de elementos do conjunto H. Conferindo aqui, nós temos um total de 14 elementos. Agora sim a gente finaliza a questão e dá a resposta correta, tá? Belezinha? Perceba que. Esse procedimento de resposta, ele foi bem simples, né? Eu consegui enxergar os dois conjuntos envolvidos, né? Múltiplos de 2 e múltiplos de 3, claro, dentro daquela condição ali de estar entre o 2 e o 40, podendo ser inclusive o 2 e o 40, e claro, né, tirar aqueles números que estavam em comum nos dois. Subconjuntos de múltiplos, né? Para poder então escrever esse conjunto H, certinho? E dar a resposta, claro, né? Porque escrever o conjunto H não é dar a resposta. Eu precisava dizer a quantidade de elementos que tem em H, tá bom? Essa foi a nossa primeira questão. Vamos passar para a segunda. Na segunda, temos o seguinte anunciado: escreva usando chaves os seguintes subconjuntos de N. Lembra que N significa conjunto dos números naturais, tá bom? Então. Na letra A, eu tenho M de 6, que é, obviamente, o conjunto dos múltiplos de 6. Então, quais os elementos desse conjunto? Como é que eu represento ele usando chaves? Olha só, múltiplos de 6 eu tenho 0, 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42 e assim sucessivamente. Renata? Agora eu fiquei na dúvida, como é que eu faço para identificar esses elementos que tu está dizendo aí que são múltiplos de 6? Gente, muito simples. A ideia de múltiplo é porque você né, já faz uma operação, uma continha associada. Qual é essa continha? Tu vais multiplicar 6 vezes 0, que dá 0. Tu vais multiplicar 6 vezes 1, que dá 6. 6 vezes 2, que dá 12. 6 vezes 3... 18, tá? Então, é esse o procedimento de cálculo. Tu vais multiplicar esses seis, que é o que ele está pedindo, os múltiplos de seis, pelos números naturais que tu já conhece quais são os elementos, tá? E, claro, aqui colocamos a reticências, porque aqui nós temos um conjunto infinito e ordenado também. Tá bom? Então, os múltiplos de seis, alguns deles representados aqui, são esses que foram postos e, inclusive, já explicados a continha que você faz para identificar. Esses elementos, tá bom? Então, temos agora o segundo conjunto. Veja que já tem uma diferença, tá? Na letra B, eu tenho D de 6. Mas o que quer dizer esse D? Esse D é conjunto dos divisores de 6. Renata, se é de múltiplo, tu sai multiplicando. A dos divisores, o que, é que tu vai fazer? O que, é que sobra? Tu vai fazer divisão? Pode ser, pode ser sim. Tu vai ver né? Fazendo a divisão, obviamente, ou, melhor, vou até te dar uma dica melhor. Tu podes fatorar, tá? Se tu pegar esse seis e fatorar, tu vais enxergar todos os divisores dele, tá bom? Então, nessa fatoração, tu vais perceber, né, que vão aparecer esses números: 1, um, 2, três e o próprio 6. Certo? Então, 6 dividido, por, é número par, começa por 2, 3. Ah, agora deu ímpar pelo próprio 3, 1. Tanto já só organiza lá todos esses elementos que eu acabei de te mencionar aqui na fatoração e são esses que estão postos aqui, tá? Só organizar. Não tem mistério não. Então, para múltiplo, você sai multiplicando por números naturais. Para divisores, a ideia é você fazer a divisão ou a fatoração, que segue o mesmo princípio, tá bom? Então, no caso do conjunto dos divisores, né? diferente do dos múltiplos que é infinito, aqui não, nos divisores ele é finito, tá bom? Passemos agora para a próxima letra, Com, na letra C nós temos o conjunto A, e esse conjunto é o conjunto dos números primos menores que 20. Então aqui, né, dentro dessa condição de ser primo e ser menor que 20, quais são eles? 2, 3, 5, 7, Gente, esse 9 aqui, né, primo, só divide 1 um e ele mesmo. Esse 9 bem aqui tá errado. Então eu vou botar o dedinho aqui, faz de conta que você não tá vendo esse número porque esse 9 não é primo, tá? Então, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Belezinha? Aquele 9, ó, tô com o dedo em cima dele, ó. Ele não é primo. Para o um número ser primo, qual é a condição? Só pode ser divisível por um e ele mesmo. Esse 9 aqui, ó, ele tem mais outro, ele tem o 3. Ele é múltiplo de 3, então ele não é primo, ele é múltiplo, tá bom? Continuando aí, na letra D, eu tenho o conjunto C, de novo, tá? Esse número aqui não existe, belezinha? Então, Conjunto C, conjunto dos números naturais, quadrados perfeitos. Como é que eu encontro um quadrado perfeito? Eu vou pegar os naturais e vou elevar ao quadrado, não é não? Então, olha só, zero ao quadrado, próprio zero. Um ao quadrado, próprio um. Dois ao quadrado, quatro. 3 ao quadrado, 9, gente, e assim sucessivamente. Perceba que todo natural que você eleva ao quadrado, isso gera o chamado quadrado perfeito. Então, aqui também eu tenho um outro conjunto infinito. Por isso, colocamos aqui né, a reticências para garantir né, que ainda existem muitos outros elementos aí, não, tem, não conseguimos chegar ao final, tá bom? mais uma vez de novo, como a gente costuma dizer, tá? Esse 9, bem aqui, ele não existe. Tira ele dessa listinha, tá bom? Continuando aí, temos a questão de número 3 e ela diz o seguinte: Sobre os números naturais, julgue as afirmativas a seguir. Olha só a primeira. Todo número natural possui sucessor. Lembra das ideias de antecessor e sucessor que nós mencionamos na aula anterior? É agora a hora do vamos ver, tá bom? Então, primeira afirmação: todo número natural tem sucessor. E aí, verdadeiro ou falso? A gente vai já comentar, tá? Segunda, todo número natural possui antecessor. E aí, isso é verdade? Terceira, o conjunto dos números naturais é infinito. Então, com base né, nessas três afirmações, agora nós vamos indicar a alternativa correta. Na letra A, somente um é verdadeira, na letra B, somente 2 é verdadeira, na letra C, somente 3 é verdadeira. Na letra D, somente 1 um é falsa e na letra E, somente 2 é falsa. Gente, essas ideias de antecessor, sucessor e conjunto infinito, nós já comentamos, né? E nós, né, mencionamos que sim, todo número natural possui sucessor, tá? Basta, como é que eu encontro o sucessor de um número? Basta somar a unidade a esse número e aí eu encontro o sucessor dele. Então a primeira, tranquila, a gente vê até a, o cálculozinho que é associado, mas né, lá na segunda nós vimos que nem todo natural tem antecessor. Qual é o natural que foge a essa regra? É o zero. Né? Ele é o único que não possui antecessor. Então, se por acaso né, essa afirmação tivesse assim, com exceção do zero, todo número natural tem antecessor. Aí estaria correta, tá? Não foi o caso. Então, por esse motivo, essa segunda afirmação aí já é falsa de cara, tá bom? Terceira, terceira também muito tranquila, né? Como todo número possui o sucessor, logicamente, então, se eu tenho um número N. Eu sempre vou conseguir dizer o sucessor dele. E aí o que vai acontecer? Eu nunca vou conseguir, né, dizer quem é o último, porque basta eu pensar no número 500. Sucessor de 500? 501. Sucessor de 501? 502. Um bilhão. Sucessor vai ter? Vai, tá? Então, assim, nesse sentido, é que a gente já consegue, né, ver no nosso gabarito a resposta correta, que é justamente a letra E. E nela, né, diz que somente a segunda afirmação é Falsa, tranquilo. Então, é nesse sentido que a gente precisa, né? Que você tenha esse contato com esse tipo de questão. Justamente, né? O conceito ele foi bem simples: ideia de antecessor, ideia de sucessor e ideia, né? Definição praticamente do conjunto dos números naturais que é infinito e ordenado, né? Então palavrinhas chaves, tá? Você precisa entender, né, o que é sucessor de um número, o que é antecessor de um número, o que é conjunto ordenado, tá? E obviamente, né, já vai conseguir responder aí uma grande quantidade de questões, tá? Vamos dar continuidade aí. Nós temos agora a quarta questão e ela diz o seguinte. Analise os conjuntos a seguir e os relacione com os conjuntos descritos nas sentenças 1, 2 e 3. Então, veja. Eu tenho o conjunto A, e ele é formado por alguns elementos que estão postos aqui. Vamos ver eles. 0, 2, 4, 6, 8, 10 e por aí vai. Temos também o conjunto B, formado por esses elementos aqui, ó. 1, 3, 5, 7, 9, 11, por aí vai. E temos o conjunto C aqui representado pelos elementos 1, 2, 4 e 8. Tá bom? Lá nas sentenças, a sentença de número 1 um está me dizendo que é conjunto dos números ímpares. A de número 2 está me dizendo que é conjunto dos divisores de 8. E a de número 3 está me dizendo que é conjunto dos números pares. O que, é que a questão solicita que nós façamos? Relacionar, né? O conjunto à sentença. tá? Então, bem aqui, a gente já pode fazer análise, bem aqui, e depois só complementa com a explicação. Mas aqui, né, já está bem nítido que já dá para fazer essa associação. Ora, esse conjunto A. Que conjunto é esse? 0, 2, 4, 6, 8. Gente, a gente viu esse conjunto na aula passada. Esse é o chamado conjunto dos números pares, tá? Sobraram outros dois. Ora, se eu tenho pares e também apareceu lá a opção do ímpar, esse conjunto B, né, tranquilamente pode ser classificado como conjunto dos números ímpares. Sobrou quem? Sobrou o conjunto C, que é justamente o conjunto dos divisores de 8. Gente, bem aqui a gente já pode até encontrar, né, o nosso gabarito. Vamos só para explicação só para garantir. Então, A corresponde ao 3, e aí nós temos o conjunto dos números pares mesmo, o B corresponde ao 1, que nós temos também o conjunto dos números ímpares, tranquilo, né? Acabamos de fazer essa associação e por fim o C corresponde ao 2. Nesse caso aqui nós temos o conjunto dos divisores de 8. Lembra para se eu encontrar, né, o conjunto dos divisores, basta fatorar. Qual é o nosso gabarito então? Nosso gabarito é a letra D. Eu espero que você tenha compreendido, tá? Um beijão para vocês e até a próxima aula. Tchau, tchau. Fala, meus queridos alunos, mais uma vez aqui para o senhor André Luiz, com um sorriso no rosto agora. Né? Sabe que de vez em quando a gente tem essa possibilidade de estar com vocês, isso deixa a gente muito feliz, na verdade. Vou trazendo para vocês aqui alguns conteúdos na área de filosofia, mas eu quero que tu participe comigo da seguinte maneira: você vai te ajeitar aí todinho, pegar todo o material para evitar a dispersão, porque nós sabemos que esta formulação, esta modalidade, esta forma de nós chegarmos até você ela pode gerar um nível de dispersão maior. Então eu conto aí com a tua autonomia dentro do teu processo de ensino-aprendizagem, fazendo a sua parte, eu faço a minha aqui, tu faz a tua e todo mundo fica feliz, não é isso? A felicidade é que nos importa grande, felicidade. Por falar em felicidade, existem alguns elementos que podem propiciar e ajudar com que a gente encontre esta tal felicidade, né? A gente já tem aula aqui sobre Aristóteles falando sobre a felicidade, sobre a ética falando sobre a felicidade. Mas eu quero também agora trazer para vocês um conteúdo especial. Veja só, nós vamos falar sobre informação e sabedoria. Tá? Nós vamos falar sobre esses elementos que podem também traçar um caminho para que a gente encontre esta tal felicidade, como diz a famosa música do Só para contrariar, lembra? Então vamos lá. Vamos tentar acompanhar aqui este processo de transformação de informação e sabedoria. Tá? Que aí tem um segredo aqui que a gente precisa entender. Claro que este conteúdo ele tem uma semântica, um sentido maior, um significado maior, na verdade. Tá? E que vai necessariamente haver uma transformação. Vamos fazer assim, um processo de passagem, em que nós precisamos pegar alguns dados que nós vamos recolher durante tá? todo o nosso processo de aprendizagem e transformá-lo em alguma coisa mais significativa, obviamente. Tá? Bom, você vai perceber. Que dentro da história do conhecimento, eu não vou falar de história da filosofia, porque na verdade a história do conhecimento é muito maior que a história da filosofia. Nós temos o mito como conhecimento, lembra? Nós temos o senso comum como conhecimento e nós estamos falando de conhecimento, certo? Então veja só: se você tem informação, se essa informação gera conhecimento e esse conhecimento vai ser transformado em sabedoria, tá? então nós temos aqui um percurso muito bem feito para aquele processo que nós chamamos de aprendizagem para aquele processo que nós chamamos de transformação do ser humano e da própria natureza. Então, se você pegar toda a história do conhecimento em si, tá? então, veja só, se você pegar o, o famoso conhecimento. Você, ah, professor, você já falou aqui do conhecimento muito perfeito, já. E aí eu convido você, fica aqui o convite, para você ir na plataforma Gonçalves Dias e buscar. Nós temos muitas aulas aqui tratando desta grande... Grandeza que é o conhecimento deste grande conceito deste fundamento para a vida humana. O conhecimento ele necessita de dados para ser constituído. Olha só, nós temos os dados, certo? Esses dados você vai recolher a partir de que aí você vai eleger os processos que você vai recolher esses dados que vão formular o conhecimento que você vai, claro, desenvolver. Por exemplo, você pode usar a fantasia, você pode usar a imaginação obviamente, isso, você pode usar metáforas, okay? isso constitui-se mais a partir do mito. Você pode também fazer isso a partir da mera convivência do cotidiano, e vira o senso comum, por exemplo. Você pode fazer isso a partir do sagrado, a partir da divindade, a partir da fé, aí vira religião. Mas você pode fazer isso de uma outra maneira, que pode virar filosofia, com radicalidade, rigorosidade visão de conjunto. E aí vai as características da filosofia. Professor, onde é que eu encontro as características da filosofia? Eu te convido aí aqui na plataforma, nós temos aulas sobre isto, vai encontrá-las todas essas características. Tanto da filosofia como da ciência. Olha que coisa legal. Então meu filho vai lá dá um Gonçalves diazinho, olha o conteúdo viu ah isso aqui que a professora falou aí tu vai olhar aquela aula e vir pra cá porque nós vamos aqui dar um passo maior neste processo porque lá nós estamos falando do conhecimento destas formas de conhecimento meu filho vai encontrar lá assim formas de conhecimento aí nas formas de conhecimento você vai ver as cinco tá possibilidades que nós temos de tipos as duas formas certo a essência do conhecimento e o método do conhecimento. Lá em tipos, tipos de conhecimento que nós temos, você vai ver que esses cinco tipos de conhecimento, um deles tem o mito, aí você vai ver lá a religião, o senso comum, a filosofia, a ciência. Nos tipos de conhecimento. Nas formas, você vai ver dogmatismo, ceticismo. Na essência, materialismo, idealismo. E aí vai. Bom, aqui, quando você vai falar de formas de conhecimento, dogmatismo e ceticismo, ou de tipos de conhecimento, o que existe em comum é o conhecimento. E aí, como você vai formular esse conhecimento? Nós precisamos, a partir, claro, de uma observação, é o critério básico, que é a observação. Okay? Na formulação do conhecimento, nós precisamos do processo básico de observação, ou ah, o processo de heurística, processo de investigação, como a gente chama. Certo? O processo de investigação. Okay? esse processo de investigação, esse processo heurístico, esse processo de busca, é um, é um processo natural, um processo normal, um processo que a gente tem sempre que obedecer. Agora, este processo de observação, este processo que nós utilizamos para a constituição do próprio conhecimento, ele vai ser fundamental para que esses dados sejam gerados, certo? Assim, mas professor, qual a importância então? deste elemento que o senhor está falando para a gente para que esses dados sejam gerados esses dados quando são gerados eles são as nossas informações então olha só a partir desse processo de investigação dentro da observação nós vamos gerar o que nós chamamos de informação certo? esta informação aqui, como a gente chama ela vai se referir a esses elementos que nós vamos recolher, olha então veja só nós temos os elementos certo? que recolhemos ó a partir do processo de investigação ou no processo de investigação. OK? Esse processo de investigação, ele surge obviamente a partir da nossa observação. Então, dentro da observação, nós investigamos um determinado fenômeno e aí recolhemos esses dados. Esses dados são as nossas informações. Então a informação, tá, São os elementos que recolhemos no processo de investigação a partir da observação que vamos fazer. Certo? A partir do movimento heurístico. Certo? Dentro da filosofia, como eu, eu estou cuidando do conhecimento em geral, do tipo de conhecimento, mas o conhecimento em geral, tá? dentro da filosofia você vai usar o patos aqui, por exemplo. Tá? Existe um processo muito forte. Por exemplo, na filosofia, que fique bem claro, ó, neste tipo de conhecimento, que é a filosofia, nós temos, por exemplo, o patos, que é um elemento fundamental para isso, certo? que é espanto, admiração na ciência aí você tem certo um critério maior por exemplo que justamente vai a partir da observação certo do processo de experimentação ok do processo de simulação olha só e aí etc então você vai ver que nos tipos de conhecimento quando você lista os tipos de conhecimento Aqui os tipos de conhecimento. Quando você lida com os tipos de conhecimento, que é o nosso alvo aqui, necessariamente a expressão conhecimento, tá? nós vamos ver que no tipo de conhecimento filosófico nós temos o patos, o talma. No tipo de conhecimento científico nós temos observação, e experimentação. No tipo de conhecimento como senso comum aí nós temos outros elementos que vão deflagrar a espontaneidade, por exemplo, a subjetividade aí vai, tá? Mas veja só, isso dentro dos tipos de conhecimento, ok? A partir das formas de conhecimento, dogmatismo, ceticismo, tá? veja só. Aí quando você coloca aqui, ó, formas de conhecimento. Formas de conhecimento. A partir das formas de conhecimento, que você vai pegar dogmatismo. O pessoal fica até brincando que isso aqui é, o, é a forma de conhecimento do cachorro, por causa do dogma, não tem nada a ver, gente. Tá? E tem o ceticismo, por exemplo como formas de conhecimento, tá? Então veja só, aqui nós já temos uma outra tá? possibilidade de construção, claro, a partir dos tipos, porque você vai pegar a informação, certo? A partir da forma como você vai extrair essa informação, você vai qualificá-la de alguma maneira. No dogmatismo você vai transformá-la numa verdade absoluta, olha só. No dogmatismo você transforma numa verdade Absoluta, então, enquanto forma de conhecimento, o dogmatismo transforma esses dados, certo? Recolhidos a partir destes elementos que estão aqui, tra os transforma em verdade absoluta, ou nós vamos transformá-lo ainda em elementos que podem ser melhorados, ampliados ou na dúvida. O ceticismo, ou seja, desconfiar, certo? da verdade ou não aceitar verdades absolutas. OK? Bom, quando você coloca o processo de desconfiança desta verdade que é estabelecida, OK? Essa verdade estabelecida a priori, ó, estabelecida pelo conhecimento certo, estabelecida pelo conhecimento. Aqui nós temos o processo de avanço constante, olha, é isso que vai gerar o que a gente chama de avanço constante do próprio conhecimento. Então aqui nós estamos o avanço constante, certo, do conhecimento. OK? Então, veja só, o processo de conhecimento, a formulação, a forma né, de se obter conhecimento, a forma de se fazer conhecimento, ela parte desse processo de investigação para que a gente possa recolher os dados, aí a maneira como necessariamente esses dados vão ser recolhidos, tá, que pode, dentro do, do seu tipo, da tipologia de conhecimento, ser feito de várias maneiras, ó. É claro, gente, que a filosofia também tem observação, tá, a filosofia também tem outros elementos, a visão de conjunto, radicalidade, rigorosidade. Tudo bem, não tem a experimentação e simulação que não há necessidade. Mas a filosofia, ela tem a sua forma de tratar esses dados, a ciência tem a sua forma de tratar esses dados, certo? Esses tipos de conhecimento tem a sua forma de tratar os dados que serão recolhidos, certo? E aqui você formula o conhecimento, tá? Ou você acredita que tem a verdade ou você necessariamente não aceita ou desconfia da verdade, correto? E aí onde é que tem a sabedoria? Aí aqui é um passo mais interessante, porque a sabedoria é quando você pega esse conhecimento, quando você pega esses dados e dá um significado, um sentido, uma aplicabilidade prática, na verdade aquilo impacta em você e transforma a sua vida, OK? É daqui que se parte para a sabedoria. Como é que se constitui então o processo da sabedoria? A sabedoria é justamente quando esse conhecimento ele é transformado em um elemento muito mais significativo. Então, a sabedoria ela, pega o, ela tem o conhecimento como ponto de partida, por isso que nós estamos trabalhando o conhecimento. Professor, o que é que gera o conhecimento? São esses dados que nós vamos recolher a partir desse, dessa tipologia e das formas de conhecimento que nós temos. Aí nós vamos adquirir o que nós chamamos de conhecimento. Aí vem para a formulação: ou você acredita nele fielmente, ou você desconfia dele e propõe um avanço constante. Assim você adquire o conhecimento. Mas perceba, o primeiro passo é você recolher esses dados, da maneira, a partir da tipologia que você vai escolher, correto? E aí você aplica a formulação, vem a forma, você vai encarar isso de alguma maneira. Ou você cristaliza, imortaliza e deixa sempre do mesmo jeito, ou você passa a aceitar que isso pode mudar de alguma maneira. Isso gera o conhecimento. E a sabedoria depende deste conhecimento. Por quê? Porque a sabedoria é quando o conhecimento vira. Algo transformador, certo? Olha aqui, esse elemento transformador, ele está associado, obviamente, ao que a gente considera como a natureza, ok? E ao mundo humano, ao ser humano. Tá? Então, existe uma significância maior. Quando esse conhecimento ele ganha um significado maior, quando ele ganha um grau de transformação a tal ponto que ele muda completamente todo o processo, que ele inaugura uma nova forma, quando ele tem originalidade, quando ele serve como exemplo quando tem até a aplicabilidade prática para transformar o mundo em que nós vivemos e a nós mesmos, aí sim, nós alcançamos um significado maior do conhecimento. Nós estamos usando esse conhecimento num patamar superior, e este conhecimento quando ele é utilizado num patamar superior, que ele causa tanto este processo, aí sim, aí nós temos a sabedoria. Tá? Porque, veja só, o conhecimento, quando ele vive só para a gente, ele é segredo. Tá? Ele não pode sobreviver só para a gente. E ele não pode viver escondido dentro da natureza, ele não pode viver escondido dentro do ser humano. E aí eu preciso desse processo dentro da tipologia do conhecimento que eu vou escolher para poder, claro, investigá-lo, descobri-lo. Vou usar uma palavra: desvelar pronto nós vamos desvelá-lo de alguma maneira ou usando a filosofia ou usando a ciência ok claro que existem as outras opções mas nós vamos aqui sempre tratar principalmente das dessas duas e mais da filosofia obviamente né, que é meu peixe na verdade tá então você vai para a tipologia aí você encara isso de alguma maneira ou você cristaliza ou você passa a observar e criar cada vez mais perfeito mas quando você faz isso você está no processo somente do conhecimento agora quando esse conhecimento ele é algo transformador em que ele pode transformar o mundo em que nós vivemos botamos a natureza mas é óbvio meu filho está também vendo como o mundo quando ele transforma o mundo em que vivemos a natureza em que temos contato e o próprio ser humano sim ele vira sabedoria ele ganha um significado maior então ele passa a ser um elemento realmente que faça a diferença, ele deixa de ser um mero segredo que está escondido dentro da natureza, escondido dentro de nós, e passa a se transformar em um conhecimento, em sabedoria, em elemento que pode mudar a nossa vida e a vida dos outros, necessariamente. Perceba uma coisa importante. Quando você quer produzir conhecimento, tá, você vai necessariamente mexer com esses dados. Esses dados, eles compõem obviamente as informações que nós vamos recolher. Se nós pararmos no mero processo de informação, ele somente é conhecimento, ok? Ele vai apenas fornecer elementos, conceitos, ele vai estruturar, ele vai descrever. Mas se isso não servir para nada, se não tiver algo associado a isso, se nós não conseguirmos usar isso de uma maneira produtiva, transformadora, vou usar uma outra palavra para vocês que é muito importante. Geralmente quando a gente fala nessa palavra transformação Tá? O próprio iluminismo, que é um dos movimentos que mais propagava o conhecimento, nem sempre sabedoria, viu? Trouxe um termo que é importante para a gente pensar, que é a palavra emancipar, emancipação, que gera liberdade, que gera autonomia, ok? Olha aqui, ó. Então nós temos três vocábulos fundamentais para que a sabedoria ela possa se instaurar. Ela tem de deixar de ser um mero conhecimento, ela tem de deixar apenas uma des, de ser apenas uma des, descrição da natureza, de uma descrição de fenômenos, de uma descrição de elementos, da de descrição de fundamentos ou descrição de conceitos, e ela precisa tomar um significado. Quando você está no campo semântico, quando você está no campo do significado, olha só, quando você consegue dar sentido e aí, isso aqui é importante, porque conhecimento, quando ele toma sentido, conhecimento, quando ele toca a vida, quando ele entra na prática, quando ele consegue emancipar a gente, libertar a gente de alguma maneira. Lembra de Platão? Você sai da caverna, você vai se libertar das amarras, das argolas, das correntes, das prisões que nós temos. Quando você consegue se libertar e agir de forma autônoma, o que é, que é agir de forma autônoma? Vai, a gente vai lá em Sartre agir por si mesmo sem interferência, sem necessidade de uma interferência externa. Nós não somos autômatos, robôs, máquinas que vamos ser programados. Nós temos dentro de nós, tá, princípios que de forma autônoma vão guiar a nossa vida, e isso só pode ser produzido a partir, obviamente, do conhecimento que toma um significado e transforma a nossa vida. OK? Então, por isto a sabedoria, ela é um elo a ser buscado. O conhecimento Todo mundo pode alcançar. A sabedoria, nem todo mundo consegue. Tá? E deixa eu te falar uma coisa interessante. Alguns autores consideram que para ser sábio, nem do conhecimento necessariamente, todo você precisa. Porque basta algumas informações transformadas em conhecimento, quer seja até intuitivo. Ó, eu não estou falando de dedução, de indução. Estou falando de um outro método que praticamente pouca gente usa, que é a intuição. Até por intuição, com a, alguns dados poucos, algumas pessoas podem alcançar um grau de sabedoria muito grande. Tá? Eu não posso fazer uma apologia aqui do conhecimento filosófico e científico dizendo para vocês que só eles vão levar alguém à sabedoria, porque não é verdade. Se você olhar em toda a literatura universal, você vai perceber que muitos autores nem levam em conta tanto assim essa história. Óbvio que nós estamos numa sociedade ocidental, tecnológica, capitalista, democrática, e nós valoramos, vou usar o termo correto, nós valoramos isso aqui demais. Mas não é uma verdade absoluta que somente através disso você chega à sabedoria. Tem gente que nunca pisou numa escola, mas tem muita sabedoria dentro de si, porque é significado que se dá aos dados que geram o conhecimento que nós temos, que gera a sabedoria. Ok? Você vai perceber que muita gente tem muito mais sabedoria do que outros que passaram por escolas, universidades e que não consegue usar este conhecimento para dar sentido a ele, ajudar a si mesmo e ajudar aos outros. Tá? Mas a gente fica por aqui. Fique conosco. Fica aqui um forte abraço para o André. Continue acompanhando as nossas aulas. Espero que esteja aproveitando, anote tudo direitinho. Se tiver alguma dúvida, manda para a gente. Valorize a nossa plataforma, tá? Fique em casa, fique estudando. Fique em casa, mas fique estudando, né? Fique conosco. Dá essa força aí, essa palavra de motivação sempre está conosco. O professor André Luiz está deixando vocês. Com este forte abraço. Deus nos acompanhe e que tudo dê certo. Fala, galerinha bonita! Professor Marcos Cunha na área para o pro nosso projeto Fique em Casa Aprendendo, da plataforma Gonçalves Dias. Galera, é sempre um prazer imenso estar aqui com vocês, podendo compartilhar esse belo conhecimento que é a geografia, galera. E hoje nós vamos ter uma aula, olha, sensacional, show de bola, sucesso, tá? Nós vamos falar hoje, galera, sobre um dos elementos que são constantemente cobrados nas provas, tá certo? Nós vamos falar sobre as regiões brasileiras, tá? E os seus potenciais, tá? Inclusive, quero te deixar claro que, como o nosso país é riquíssimo, né, graças a Deus, nós temos aí uma grande diversidade de riquezas no nosso território. Abordar toda essa riqueza em uma aula Ficaria difícil, a gente deixaria coisas importantes passar. Então, por isso, esse este assunto ele vai ser dividido em duas partes, tá certo? Hoje nós vamos falar especificamente sobre as regiões e os potenciais da região Sudeste, do Sul e do Centro-Oeste. E na próxima aula nós vamos falar sobre o Norte e a nossa região, o nosso lindo Nordeste, beleza? Uma outra questão importante que eu quero deixar claro contigo é que quando a gente fala da riqueza, dos potenciais do Brasil, são inúmeros, né? Então a gente vai ter aí um foco, tá? Nós vamos ter um direcionamento mais específico, principalmente para os potenciais econômicos relativos a cada região, tá? E os seus estados, os seus principais destaques, tá certo? Então uma aula muito atual, muito bacana, tá? E você vai gostar muito e vai te acrescentar muito. Sempre lembrando que depois se quiser rever essa aula, tá certo? E outras aulas, tudo está disponível para ti onde? Na plataforma Gonçalves Dias, tá? estamos no YouTube, procura a gente lá na plataforma Gonçalves Dias no YouTube, tem no Instagram, galera, tá certo? Nós estamos também com os podcasts na rádio Timbira e claro estamos também na televisão. Então estamos aí, ó, em todas as mídias para te ajudar para que tu possa ir daquele up nos teus estudos e alcance os teus objetivos porque essa é a nossa missão. Então sem mais delongas, ó, tá? Aquela respirada é legal. Oxigênio no teu cérebro e vamos para cima, porque aqui tem muita coisa bacana, tem muito sucesso. Gente, primeira coisa importante quando nós vamos falar de Brasil, eu já citei isso: o Brasil é um país riquíssimo, né? De dimensões territoriais também, bem grandes, né? O Brasil é um país continental, tá certo? E até por isso, galera, tá? O nosso país ele vai ser aí dividido né, em cinco macro-regiões, né? A classificação aqui do IBGE, tá certo que nós conhecemos, que vai classificar o nosso país aí de acordo com as suas características, né, no caso político-administrativas. Tá certo? Segundo a classificação do IBGE, o Brasil ele vai ser dividido aí em cinco macro-regiões, né? A região Norte, a região Nordeste, a região do Centro-Oeste, a região do Sudeste e a região do Sul, tá? E hoje nós vamos abordar aí os principais, as principais características e potenciais especificamente de três regiões, tá certo? Vamos falar sobre as características do Sudeste, do Sul e do Centro-Oeste. Bacana? Então, evoluindo nesse aspecto, a primeira região que nós vamos falar hoje é a região Sudeste, tá? Primeira questão importante, a região Sudeste, ela vai ser composta por quatro estados. Tá certo? Quem, Marcos? Minas Gerais, com a sua capital Belo Horizonte, o Espírito Santo, com a sua capital Vitória, Rio de Janeiro, com a capital Rio de Janeiro e o estado de São Paulo com a sua capital São Paulo, beleza? Galera, quando nós falamos das macro-regiões do Brasil, né, das cinco macro-regiões, sabemos que o Sudeste é considerado o coração econômico do nosso país, tá certo? É considerada a região mais desenvolvida economicamente, é a que mais contribui para o nosso PIB, ou seja, para o nosso produto, né, para o nosso produto interno bruto, bacana. Vai apresentar também a maior dinamicidade e diversidade econômica, ou seja, variados tipos de negócio. Né? A gente, quando a gente fala, por exemplo, de oferecimento de serviços, né, a gente pensa logo em São Paulo, né? Quando você precisa de algum serviço muito específico, São Paulo é o grande centro, né, a nível, por exemplo, nacional, tá certo? É também a região mais populosa do Brasil. O que, que é isso, Marcos? É a região com o maior número de habitantes, tá certo, do nosso país? Segundo dados do IBGE, esses quatro estados eles vão aí somar quase 90 milhões de habitantes. Se a gente levar em proporção que a população brasileira está em torno de 210, a 215 milhões de habitantes. A gente pode botar em termos matemáticos aí, 40% da população brasileira reside nessa região, tá certo? E também, por consequência, levando em conta o território, é a região mais povoada do Brasil, tá certo? Nós temos um grande contingente populacional, né, por uma parte do território brasileiro. Então, se nós formos levar, por exemplo, as nossas dimensões de densidade populacional, a região sudeste vai apresentar ali quase 87 habitantes por quilômetro quadrado. É a região mais povoada do nosso país. Bacana? Então, primeiras questões aí muito atuais. Primeira coisa importante, eu já te citei, mas eu volto a te falar, né é o principal centro industrial do nosso país, tá vai ter um grande destaque ali para o estado de São Paulo, que é o estado. Né, com maior nível de desenvolvimento econômico do nosso país, com maior aporte industrial, tá certo? A região do Sudeste, ela vai ter destaque aí, galera, tá certo? Nos, nos três setores econômicos. Primeiro setor, segundo setor e terceiro setor. Só te lembrando, primeiro setor, setor das atividades agropastores, extrativistas, tá certo? Agricultura, pecuária. Segundo setor é a produção industrial, a geração de energia, a construção civil e o terceiro setor é a prestação de Serviços é o comércio. Tá certo e a região do sudeste ela vai prestar destaque nesses três campos nesses três setores econômicos bacana quando a gente fala por exemplo do primeiro setor galera a região do sudeste ela vai ter um grande destaque na agropecuária moderna e mecanizada tá certo nós chamamos ali a agricultura a agropecuária de precisão que vai utilizar ali muita tecnologia tá certo a gente vai ter um grande destaque por exemplo nessa região para a produção de cana de açúcar de café e de soja tá onde Marcos principalmente nos estados ali de São Paulo também de Minas Gerais tá certo quando a gente fala do Estado de São Paulo, por exemplo, no primeiro momento a gente remete só aquela selva de pedra, né? um grande desenvolvimento, por exemplo, relativo à indústria e ao comércio. Mas o estado de São Paulo também tem um grande potencial e desenvolvimento também no primeiro setor, nas atividades agropastorias. Bacana. Nós temos ali também destaque na produção de minérios, por exemplo, do. Em Minas Gerais, está certo, o quadrilátero ferrífero, muito importante para a região do Sudeste para o país, tá certo? para o nosso Brasil. Tá certo? Tanto é que Minas Gerais, o próprio nome do Estado já diz: né? Minas Gerais, relativa à grande riqueza de. Recursos minerais existentes naquela região, tá certo. E grande parte né, desse minério de ferro, por exemplo, que é extraído ali, vai ser exportado, galera, pelo Espírito Santo. Muita atenção, tá? O Porto de Tubarão e tem um grande destaque na exportação desses minérios, tá? Para outras partes do mundo. Também não podemos deixar de ter um grande destaque na produção petrolífera, né? Principalmente dos estados do Rio de Janeiro e do Espírito Santo, né? Vão ser aí os dois maiores produtores de petróleo do Brasil, principalmente relativas às reservas do pré-sal, galera, tá certo? Lembrando que as reservas do pré-sal, elas vão estar em maior quantidade nessa região, mas elas também passam para a região Sul, também para a região Nordeste, tá certo? Mas quando falamos de petróleo, esses dois estados, eles vão ter grande destaque. Bacana. Quando falamos de segundo setor, né, agora falando sobre ele, as atividades industriais, já te disse que a região Sudeste é o coração econômico do país, também no setor industrial, é a região de maior industrialização, vai ter um parque industrial bem variado, isso é muito importante frisar, mas a gente vai ter um grande destaque nas indústrias de siderurgia, metalurgia, Petroquímicas, automobilísticas e tecnológicas, tá certo? Muita atenção então a esses campos aí que tem um grande destaque na região sudeste. Nós temos ali um destaque para a região do ABCD paulista, tá certo? Ali, onde tem uma grande concentração de indústrias, principalmente automobilísticas, tá certo? Vão se concentrar ali no estado de São Paulo. Bacana? E quando falamos do terceiro setor, Tá e eu já te citei isso há pouco, mas volto a te frisar, ele vai ser extremamente diversificado e competitivo. Quando falamos de prestação de serviços, essa região vai apresentar destaque a nível nacional, e quando falamos especificamente sobre os estados, nós temos ali principalmente São Paulo, né? vai ter um grande destaque na prestação ali de serviços. Tá certo? Então, destaque para as atividades comerciais e empresariais do estado de São Paulo. Mas só isso, Marcos, não. Os estados também, por exemplo, do Rio de Janeiro, de Minas Gerais também vão ter um grande destaque na prestação de serviços. No caso de Minas Gerais e do Rio, eles têm um grande destaque na prestação de serviços turísticos, né? O Rio de Janeiro é uma cidade global conhecida mundialmente pelas suas belezas naturais. Minas Gerais também, é uma cidade muito rica em aspecto cultural, né, do nosso processo ali de colonização. Minas Gerais é muito bonita certo E claro, quando a gente fala também de São Paulo, não podemos deixar de citar o valor cultural que essa grande metrópole ela tem. É considerada inclusive uma cidade cosmopolita. O que é isso, Marcos? Cosmopolita. É uma cidade que vai ter no seu espaço variadas perspectivas culturais. Por exemplo, no estado de São Paulo, tu tem colônias de espanhóis, tu tem colônias, por exemplo, de italianos, tu tem, por exemplo, japoneses. Ou seja, tu tem um mundo ali naquele espaço. Tá certo? um outro exemplo de cidade cosmopolita Nova York também por exemplo tá São Paulo então ela tem um grande destaque no aspecto cultural belezinha então veja como o estado do Sudeste aí é bacana né em relação a seus potenciais bacana ó respira bora evoluir vamos falar da próxima região que é a região Sul do nosso país tá certo Primeira característica importante em relação a tamanho de território, tá certo o sul, vai ser a região com menor extensão territorial, ou seja, a menor região do nosso país em relação a tamanho, tá certo? Por outro lado, é a região que vai ter um grande destaque no nosso país relativo à qualidade de vida, né? Quando se fala assim, olha, regiões desenvolvidas do Brasil, que vão apresentar serviços públicos bem eficientes, né? Vão ter aí bons indicadores sociais. Nós ali temos um destaque na região sul do nosso país, né? Vai apresentar os maiores índices aí de IDH, do Índice de Desenvolvimento Humano do nosso país, tá certo? uma outra característica interessante que é muito utilizada principalmente por turismo, né? é a única região do nosso país que apresenta as quatro estações do ano bem desenvolvidas, ou seja, verão, primavera, outono, e inverno, tá certo? Então, tu tem por exemplo nessa região, tu tem verões quentes, tá certo, chuvosos, por outro lado, tu tem invernos mais frios e em regiões, principalmente do extremo sul, por exemplo, do Rio Grande do Sul, tu tem áreas que nevam, né? A gente falou isso já em outras aulas sobre o Brasil com essa sua grande diversidade Áreas que têm altas temperaturas durante todo o ano e outras áreas que, por exemplo, literalmente neva. Né? E nós vamos perceber isso no estado do Rio Grande do Sul, tá certo? E do ponto de vista industrial, galera, tá certo? E também em relação ao PIB, ao produto interno bruto, é a segunda região com maior grau de desenvolvimento econômico do nosso país, tá certo? Lembrando, primeiro vem o Sudeste e em segundo vem o sul de contribuição para o nosso PIB. Bacana? Questões importantes. Também, como na região sudeste, galera, o sul ele vai apresentar também uma grande diversidade né, em variados setores da sua economia. No primeiro setor, galera, o a região sul ela tem um grande destaque também nas, na produção agropecuária, tá certo? Nós temos ali solos férteis, como por exemplo ali o Nitossolo, a famosa terra roxa, né? Tu vai ter nessa região aqui do Paraná, também, Santa Catarina, tá certo? Então são solos férteis propícios ali para a agricultura, tá certo? Esta região, galera, ela vai ter um grande destaque na produção de aves e suínos do Brasil, tá certo? Por exemplo, cidades como Chapecó, tá certo, que ficam no estado de Santa Catarina, tem ali um grande destaque, tá certo? Esta região também, ela vai ter um grande destaque na produção, por exemplo, de maçãs e uvas, principalmente no estado de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul, que também vão ser utilizados somente o vinho para a produção, a uva para a produção do vinho, por exemplo, tá certo? E nós vamos ter também na questão agropecuária um destaque na produção de milho na região do Paraná. Bacana? Evoluindo galera, um outro destaque também que nós vamos perceber na região sul tá, é para a produção de e para a produção de fumo, tá certo? Principalmente ali no estado do Rio Grande do Sul. Quero te frisar, nós temos ali um grande potencial também de geração de energia na região sul, em dois aspectos, tá? Nós temos aqui a produção, destaque de para a produção de carvão mineral e xisto, tá certo? O chamado xisto betuminoso no estado de Santa Catarina e Paraná. Esse carvão mineral e esse xisto, eles vão ser utilizados principalmente, por exemplo, nas termoelétricas, tá certo? Que são aí ativadas quando o nosso sistema, principalmente hídrico, nas hidrelétricas estão em baixa, né? Então as termoelétricas, elas são acionadas justamente para suprir essa necessidade energética do nosso país, tá certo? E quem vai alimentar essas termoelétricas é justamente esse carvão mineral que vem desses estados. Bacana? E claro, não podemos deixar de citar também um destaque da região Sul, tá Tá certo, ali do Rio Paraná, né? na hidrelétrica de Itaipu, que até pouco tempo era a maior hidrelétrica do mundo, tá certo? É uma hidrelétrica binacional, ou seja, pertence ao Brasil e ao Paraguai, mas a maior parte é ao Brasil, e ela está situada no Rio Paraná e Itaipu é responsável por grande parte da produção de energia, principalmente para o Sul e para o Sudeste. Bacana? Evoluindo Falamos de segundo setor na região sul, galera. Tá certo. Primeira coisa importante: muitas empresas saíram do sudeste, principalmente do eixo Rio São Paulo, para o sul, fugindo dessa maior concentração industrial no, na região sudeste e aproveitando também essa maior proximidade, né? Dessa região. Então, eu fico ali no sul, tenho ali proximidade com esses grandes centros, tá certo. Destaque: qual é o estado ali mais com maior índice de industrialização, Marcos, da região sul? É o Rio Grande do Sul, galera, tá certo? Destaque, principalmente, para cidades, por exemplo, de Porto Alegre, tá certo? Ali a região metropolitana de Porto Alegre e Caxias do Sul. Nós vamos ter destaque na produção da indústria têxtil de roupas, alimentícia, de vestuário. Temos também destaque para a indústria automobilística e química no Estado do Paraná, justamente próximo ali ao Estado de São Paulo. Bacana? E para a gente aí fechar, né? Com chave de ouro. Vamos falar sobre as características importantes da região do centro-oeste, galera, tá? Região do centro-oeste, que é composta aí por três estados e o Distrito Federal, tá certo? O nosso ente híbrido, onde está a nossa capital Brasília. Composta pelos estados de Goiás, com a sua capital Goiânia. Mato Grosso com a sua capital Cuiabá e o Mato Grosso do Sul com a sua capital do Campo Grande, tá? É a segunda maior região do Brasil em extensão territorial, só perdendo para a região norte, tá certo? Mas em contrapartida, galera, é a região do país com o menor número de habitantes. Tem uma grande extensão territorial, tá certo? Mas tem uma menor quantidade de habitantes, apenas 16 milhões, tá certo? É... A região onde está situada a nossa capital do nosso país, Brasília, no Distrito Federal, tá certo? E muita atenção nesse aspecto. Quando falamos da região do Centro-Oeste, nós vamos ter um grande destaque para as atividades primárias nessa região, principalmente dos estados de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, galera, tá certo? A produção de soja, né, que é o principal produto hoje de exportação do nosso país, a da agropecuária, tá certo? Ela vai ter grande destaque nesta região. E claro, nós temos ali também o papel político é né, importante dessa região, já que é onde se situa, né, a nossa capital, Brasília. Bacana? Como eu te disse, nós vamos ter um grande destaque no primeiro setor dessa região, tá certo? Então a economia da região, ela está altamente concentrada nessas atividades. O principal produtor de soja do Brasil, como eu te disse, tá certo? Não esqueça isso, a soja é o nosso principal produto. Existe um grande destaque na produção de soja para o estado do Mato Grosso, tá certo, galera? Mas também podemos citar o Mato Grosso do Sul, também aí apresenta uma grande importância, tá certo? Nós vamos ter nessa região, galera, a pecuária tanto extensiva quanto intensiva. Qual é a diferença, Marcos? Pecuária extensiva é quando aquele animal ele é criado mais solto. Tá certo? Ou seja, ele vai ele se movimentar mais, ele tem uma carne mais musculosa, tá certo? Mas nós temos também a pecuária intensiva, que é aquela que vai utilizar alta tecnologia, o animal ele vai fazer o menor esforço possível, ou seja, é uma carne de alto padrão, que é voltada principalmente para abastecer o mercado externo, galera, tá certo? Aí. Já falamos sobre isso, inclusive, se quiser aprofundar, procura aí na plataforma Gonçalves Dias, né? As atividades agropecuárias, tem uma aula falando especificamente sobre isso, tá certo? Uma aula bem bacana, tá bom? E vai abrigar o maior rebanho do Brasil, tá certo? Com destaque principalmente né, para a pecuária bovina, tá certo? De boi, como eu te disse, para abastecer o mercado externo, galera. Bacana? No segundo setor, galera... A parte industrial, ela também vai estar diretamente ligada às atividades agro ou seja, nós vamos ter aí, galera, tá certo? as indústrias produzindo insumos justamente para abastecer esse primeiro setor. Então, nós vamos ter destaque ali para o aporte industrial, por exemplo, da produção de ração, tá certo? De insumos agrícolas, tá certo? Justamente para a produção, nós vamos ter alimentos e laticínios também de maneira geral. Destaque aí, galera, também para o estado de Goiás, tá certo? Nas cidades ali de Anápolis e Catalão, que vai ter uma grande produção ali farmacêutica e também automobilística, tá certo? E destaques também, galera, para o estado do Mato Grosso do Sul, para a produção frigorífica e a produção do óleo de soja, tá certo, galera? Dois estados aí que vão também ter um destaque muito importante. E eu não posso deixar também, de, para fechar essa aula com chave de ouro, sem falar, né? Da nossa capital, como nós falamos aí de terceiro setor, principalmente, galera, tá? Nós vamos ter ali um destaque para a nossa capital Brasília, tá certo? Que se movimenta principalmente a partir do serviço público, tá certo? Muito importante também para esta região, tá certo? Da nossa capital, do nosso país. Bacana? Então, galerinha, tá certo? Muita atenção nessa aula, tá certo? Depois faz uma revisão com calma, tá bom? Pega os principais pontos. Na próxima aula, nós vamos falar sobre as características aí do norte e do nordeste. Lembrando que nós estamos aqui tendo um foco nas características principalmente econômicas né, das regiões do Brasil, tá certo? Outras informações acerca das riquezas das questões agropecuárias, por exemplo, você pode procurar na plataforma Gonçalves Dias que tem aulas específicas sobre essa temática. Bacana? Então, galera, para essas e outras informações, não esqueça de nos procurar na plataforma Gonçalves Dias, no YouTube, no Instagram, nossos podcasts na Rádio Timbira, beleza? Então, valeu. Fala galerinha, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Celso Ramos. Nós vamos agora estudar biologia, tá? E agora quero que vocês prestem bastante atenção, porque nós vamos estudar sobre a origem dos gametas, tá? Que é justamente essa palavrinha aqui, ó: origem dos gametas. Significa gametogênese. E vocês sabem que gametas são células reprodutivas. Existem dois tipos de gametas: espermatozoide e óvulo. Então, como a gente vai falar da origem do espermatozoide, a gente vai estudar a espermatogênese. Palavrinha gênese quer, é, gênese quer dizer origem, tá, pessoal? Então, origem do espermatozoide. Então, a origem do gameta chamado espermatozoide. Muito simples. E agora a gente vai falar, pessoal, nessa aula, vou comentar algumas definições para vocês entenderem. Vou falar sobre a localização de onde ocorre esses processos espermatogênicos, ou seja, onde é que ocorre a origem dos espermatozoides, tá bom? E a gente vai falar, por último, vou explicar para vocês, a espermatogênese, como ela ocorre. Então, bem simples, se você entendeu nas aulas a respeito é, das partes do sistema reprodutor masculino, a gente vai voltar, se você não tiver entendido lá, a gente vai voltar agora, vai revisar para vocês entenderem onde ocorre esses processos de produção desses gametas masculinos. Bem, falar aqui algumas definições para vocês, explicar para vocês que a gametogênese, ela é a formação dos gametas. Então, ocorreu a formação de gameta masculino ou feminino, a gente chama isso de gametogênese. A gametogênese, ela pode ser dividida em dois tipos. Como eu tenho gameta masculino e gameta feminino, na formação do gameta masculino, a gente chama isso de espermatogênese, tá? Onde ocorre a formação dos gametas masculinos. OK? Já que na formação dos gametas femininos, a gente chama isso de ovogênese, porque nesse processo ocorre a origem dos óvulos. OK, pessoal? Então, formação dos gametas femininos, bem simples. E agora a gente vai estudar a respeito da espermatogênese. Como que o espermatozoide é formado? Tá bom? Bem, para você entender melhor, eu apresentei aqui para vocês o sistema reprodutor masculino, nas partes internas desse sistema reprodutor. Bem, todo mundo sabe que o espermatozoide ele é originado nos testículos, tá bom? Então os testículos ficam aqui, ó, que é o testículo que fica logo abaixo de, uma, de um saco chamado de saco escrotal. Fica dentro do saco escrotal. Esse testículo aqui, pessoal, ele tem externamente um tecido conjuntivo que protege ele. Vou lembrar que tecido conjuntivo é um tecido que vai dar, vai levar é, nutrientes para os tecidos do testículo, tá bom? Então, internamente esse testículo ele tem espaços no interior dele. Esses espaços nós chamamos de lóbulos, tá bom? Então, dentro dos lóbulos, que são esses espaços internos aqui, nós vamos encontrar os túbulos seminíferos. São pequenos tubos, tá? Um monte de tubo que está enovelado, tudo enroladinho ali dentro desses lóbulos. Então, os espermatozoides são produzidos aqui dentro dos túbulos seminíferos, tá? E aí, quando eles já estão produzidos, eles são levados para uma outra região, essa região aqui, ó. Essa região aqui é chamado de epidídimo, epidídimo. No epidídimo é onde os espermatozoides que foram produzidos, eles vão sofrer a um amadurecimento, eles vão terminar o processo de desenvolvimento. E aí quando o homem está no processo de excitação, esse epidídimo ele vai ser estimulado e aí no momento da ejaculação os espermatozoides vão sair daqui do epidídimo, vão seguir por esse tubinho aqui, tá? Que é chamado de ducto deferente. Do ducto deferente ele vai chegar aqui, ó, nessa região, onde ele vai encontrar os espermatozoides vão encontrar a vesícula seminal. Eles vão receber uma secreção dessa vesícula que contém líquido nutritivo, tá? E aí vai também chegar na região da próstata que é uma glândula importante que produz um líquido prostático esse líquido serve para neutralizar o pH vaginal e assim esse, esses espermatozoides eles vão até a uretra tá? e são ejetados no ato, do, no ato sexual enfim a gente vai falar pessoal vai dar uma especificada maior aqui na região aqui do do testículo onde a gente vai estudar um pouco mais sobre a formação dos espermatozoides. Bem, vamos falar do testículo, né? O testículo ele é um órgão localizado dentro do saco escrotal, tá? Junto com o epidídimo e segmento inicial do ducto deferente. O que, que eu acabei de falar? Então, o testículo está aqui, ó, dentro de um saco escrotal. Ok? E lá dentro desse saco escrotal, onde vai se localizar? O testículo, ele tem aqui o epidídimo, essa bolsinha que fica acima do testículo. E também nós vamos encontrar um, a parte inicial do ducto deferente, esse canalzinho que nós estamos vendo aqui, ó. Que tá? está ligado com o epidídimo. Bem, esse testículo, esse órgão aqui, o testículo, ele é envolvido por uma cápsula de tecido conjuntivo denso. Esse tecido conjuntivo, ele protege, é como se fosse uma bolsinha onde o testículo está dentro dessa bolsa, tá? É, essa, essa bolsa é chamada de túnica albugínea, tá? Nome estranho, mas é, esse é o nome que a gente dá para esse tipo de tecido. E dentro do testículo, como eu já mencionei anteriormente para vocês, você faz um corte do testículo, lá dentro dele, você vai encontrar compartimentos, lóbulos, tá? C dentro de cada lóbulo desse, nós vamos encontrar mais ou menos 250 lóbulos. É, aliás, desculpa, Quando a gente parte o testículo, a gente vai encontrar mais ou menos 250 espacinhos, 250 lóbulos testiculares, ok? E dentro de um lóbulo, nós vamos encontrar um a quatro túbulos seminíferos. Ok? Altamente enovelados. Imagina uma linha. Imagina um, uma linha, tá? E essa linha, você pega ela, faz um emaranhado. Então, esse emaranhado você coloca dentro de um espaço. É, é mais ou menos isso. Ó. Dentro do, do, desses lóbulos, a gente vai ter esses túbulos, os túbulos seminíferos. Estão enovelados, enrolados ali dentro. Para caber dentro do, do lóbulo, tá bom? E ali dentro do, de cada lóbulo, a gente encontra de 1 um a quatro. Túbulos seminíferos. Então, aqui, ó, nós temos é, os lóbulos, os túbulos seminíferos dentro de cada lóbulo, tá? Aqui nós temos túbulos retos, que são esses túbulos que estão estirados aqui. A túnica albugínea fica externamente, uma bolsinha que fica cobrindo o testículo do lado mais externo, tá? Entre um lóbulo e outro, nós vamos ter as separações, são chamados de septo. Ok? E aí todos esses lóbulos, contendo todos esses túbulos seminíferos, eles estão interligados ao epidídimo, que é justamente isso aqui. Ó. Tá? Nós temos o epidídimo, é o local onde os espermatozoides que foram fabricados vão ficar ali em processo de amadurecimento. E aí o, o epidídimo ele vai se ligar com o canal deferente ou ducto deferente. Bom, pessoal, a gente viu um pouco da anatomia dos testículos. Agora, essa aqui é a anatomia externa. Agora, a gente tem uma anatomia mais detalhada. A gente pega um, um, um corte muito fino do testículo, a gente chama isso de corte histológico, para que a gente consiga ver o tecido, tá? Vamos lembrar que histologia é o estudo dos tecidos. Então, quando eu tenho um corte histológico, eu estou vendo um corte onde eu vou analisar os tecidos ali presentes naquela estrutura. Então eu peguei um, um corte histológico de um testículo. Peguei um testículo aqui, ó, cortei, fiz uma fatia bem fininha e coloquei no microscópio, tá? E ali a gente vai notar a presença dos túbulos seminíferos, ó. Cada mangueirinha, ó, vou mostrar aqui para vocês. Cada tubinho desse que está aqui dentro, eu estou mostrando aqui eles cortados, tá? No corte transversal. Então, ó, isso aqui é um tubinho daquele. A parede do tubo. Vocês percebam que na parte interna é onde você vai encontrar os espermatozoides que foram produzidos. Tá? Aqui não dá para ver bem, porque durante o processo de preparação do, do corte histológico, os espermatozoides foram destruídos. Mas se a gente pudesse ver esses espermatozoides, eles estariam aqui nessa região. tá? Eles são produzidos na parede do túbulo seminífero. E quando ele está pronto, ele fica na parte mais interna. OK? Então, aqui nós temos um epitélio seminífero. Vamos analisar um pouco sobre a, as células que estão ali presentes, né, na, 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 em cada uma dessas, dessas paredes desse túbulo seminífero. Bem, esse epitélio do túbulo seminífero, ele é estratificado. Quer dizer o quê, pessoal? Ele tem é um tubo que a parede do tubo tem várias camadas de células. Se você olhar, ó, tem várias células sobrepostas. Cada bolinha dessa que você está vendo é uma célula. Então, tem uma célula em cima da outra, formando várias camadas. Por isso que a gente diz que é um epitélio estratificado, porque tem muitas camadas. Tá? E é formado por dois tipos celulares principais. Ou seja, existem dois tipos de células presentes no túbulo seminífero: a célula de Sertoli e células germinativas, em diferentes estágios de desenvolvimento. As que importam para nós aqui nessa aula são as células germinativas. Ou seja, essas células que estão aqui na parede, formando essas várias camadas, são células germinativas. Que estão em processo de, de produção do espermatozoide. Tá? Estão em processo de diferenciação celular. Então, o que, que ocorre ali dentro daquela parede do túbulo seminífero? Que é a chamada espermatogênese. Então, eu vou ler aqui para vocês. E a gente vai mostrar daqui a pouco no desenho o que, que ocorre. Então lá a gente vê que tem a produção de espermatozoides através de sucessivas divisões celulares mitóticas e meióticas e espermiogênese. Tá? Os principais tipos celulares envolvidos neste processo são espermatogônias, que são células diploides, derivam de uma célula fonte, que é a espermatogônia de primeira ordem, espermatogônia 1. Nós temos espermatócitos 1 ou espermatócito de primeira ordem. Essas células são células tetraploides. Tá? Quer dizer que o, o material genético dela está duplicado, é o dobro do normal. Elas sofreram uma primeira divisão meiótica. Nós vamos encontrar espermatócitos 2 ou espermatócito de segunda ordem. Essas células são diploides, que sofrerão a segunda divisão meiótica. E nós vamos encontrar na parede do túbulo seminífero as espermátides, que são células haploides, tá? Que sofrerão um processo de citodiferenciação. Então eu vou traduzir tudo isso aqui que eu acabei de falar para vocês, tá? No desenho daqui a pouco. E por último, no processo de espermatogênese existe a diferenciação do espermatozoide, que é quando a célula que está em processo de formação, ela tem a sua função é, definida, né? Que é a espermiogênese, ela se torna diferenciada, se transforma mesmo no, no espermatozoide propriamente dito. E por último tem as células chamadas de espermatozoides, tá? que são células haploides. E compreende o gameta masculino, propriamente dito. Então, na espermatogênese, ela é parecida com a ovogênese. Tá? Os nomes que vocês viram na ovogênese. É semelhante ao que vocês vão ver aqui na espermatogênese. A diferença é que lá na ovogênese, você vai substituir a palavra ovo por espermato. Tá? Por exemplo, é, na ovogênese, nós temos, lá na ovogênese, né, na, na formação do gameta feminino, nós temos o período de multiplicação, nós temos o período de crescimento, o período de maturação e. O período de diferenciação. Aqui na espermatogênese é basicamente a mesma coisa. Nós temos o período de multiplicação, o período de crescimento, o período de maturação e de o período de diferenciação, que nós chamamos de espermiogênese. Tá? Uma outra diferença é que lá na ovogênese, a mulher ela já nasce com seus ovócitos já quase produzidos, né? Só que durante o seu ciclo menstruais, né, ela, ela vai liberando de um por um, tá? Aqui não, a espermatogênese, ela acontece durante toda a vida do homem, desde o momento da sua puberdade, quando ele começa a ficar é, reprodutivamente é, ativo, né? E aí ele começa a produzir espermatozoides até chegar à andropausa, que é quando ele deixa de, de produzir espermatozoides, tá? Mas, basicamente, o homem ele produz gametas por quase toda a vida. Então, o que, que acontece durante o período de multiplicação? Lá no interior dos testículos, né, dos túbulos seminíferos, nós vamos encontrar as células conhecidas como gônias. Tá? O, que, o que, que são gônias? Aqui, nesse caso, como vai formar os espermatozoides, aqui são chamados de ovogônia. Tá? Ovogônia. Lá, desculpa, ovogônia não, pessoal espermatogônia, tá? Espermatogônia. Na ovogênese, nós temos as ovogônias. Aqui na espermatogênese, a gente tem a espermatogônia, tá? Então as gônias masculinas são chamadas de espermatogônia. Elas são diploides, tem dois conjuntos de cromossomos. Então essas células durante o período de multiplicação elas se multiplicam por meio da mitose, ou seja, ela se multiplica para formar células idênticas. Célula diploide aqui, ó, célula diploide formando célula diploide. Uma célula diploide forma duas células diploides. Cada célula diploide dessa origina mais duas e assim sucessivamente. E aí quando o homem ele entra no seu período em que ele começa a produzir os gametas, né, quando ele chega na puberdade, essas ovogônias aqui elas vão começar a sofrer o processo de meiose, tá? Veja. As ovogônias, elas vão formar as células conhecidas como citos. Citos. O que, que seria esses citos aqui? Lá nos na no processo de formação do gameta feminino, nós temos os ovócitos, tá? Aqui eu tenho os espermatócitos. Então, nesse caso aqui, o espermatócito masculino, tá? Ele é o espermatócito 1, ou espermatócito de primeira ordem. Isso significa que essa é uma célula diploide. Durante o período de crescimento, essa célula, ela vai sofrer meiose, tá? E vamos lembrar que durante a divisão meiótica, que eu já ensinei para vocês, uma célula diploide, ou seja, uma célula que tem dois conjuntos cromossômicos, ela vai originar quatro células haploides. Então, na meiose, como eu falei para vocês, ela sofre a meiose 1 e a meiose 2. Inicialmente, na meiose 1, que é a primeira divisão da meiose, ela vai originar duas células. Essas duas células aqui, elas são haploides, ou seja, só tem a metade de cromossomos que essa primeira. Essas daqui, essas duas que foram formadas, agora elas não são mais espermatócitos 1, elas são agora espermatócitos 2, tá? Os espermatócitos 2 são haploides. E esses espermatócitos 2, eles durante o processo de meiose vão sofrer uma segunda divisão celular, onde cada um desses espermatócitos de primeira ordem sofrerão uma nova divisão formando mais duas células e mantendo constante o mesmo número de cromossomos que elas possuíam, tá? Então, elas vão formar mais é, quatro células ao todo, células haploides. Essas células que foram formadas, pessoal, elas são chamadas de espermátide. Ainda não é espermatozoide, porque agora elas precisam sofrer o processo de diferenciação celular onde cada espermátide vai originar um espermatozoide. Elas vai se transformar no espermatozoide pelo processo chamado de espermiogênese, tá? Então, é importante que vocês entendam é, o nome de cada uma dessas células aqui, saiba, por exemplo, qual é o nível de ploidia que elas têm, se ela é haploide ou se elas são diploides, tá? Eu vou só mostrar para vocês aqui o que seria a, esper a espermiogênese. Eu tenho aqui, ó a espermátide que foi formada lá naquele processo de meiose foram formados quatro espermátides então cada espermátide vai sofrer isso aqui ó o que, é que vai ocorrer o retículo aliás o complexo de Golgi complexo de Golgi ele vai se transformar numa bolsinha contendo uma enzima tá essa bolsinha é chamado de acrosomo tá é o acrosomo Contém uma enzima que vai ajudar esse espermatozoide a fecundar o óvulo. Isso aqui é o processo de diferenciação da espermátide para que ela se transforme em espermatozoide. Então, espero que vocês tenham entendido. Eu aguardo vocês na próxima aula. Tchau, tchau. Fala meus queridos alunos, mais uma vez aqui com vocês, o professor André Luiz, trazendo mais um conteúdo de filosofia para vocês, com toda empolgação, claro, tentando também empolgar vocês. Eu sei que é uma coisa meio complicada, mas vamos tentar fazer da melhor maneira possível. Nós temos o conhecimento, passar esse conhecimento a vocês, e este conhecimento precisa tomar significado. Lembra? Nós temos uma aula aqui sobre isso, para que ele se transforme em sabedoria. Por falar em sabedoria. Para que você possa absorver esse conhecimento e dar sentido a ele, um sentido transformador, tá? os tipos de conhecimento, que seja filosófico, científico, eu quero te convidar a pegar todo o teu material primeiro. É, fica essa ladainha o tempo inteiro, sim, para que você evite a dispersão. Eu preciso que você esteja concentrado, eu preciso que você esteja direcionado, eu preciso que você esteja com foco na aula para que tenha sentido, para que você possa dar sentido, para que você tenha um sentido maior. A partir do conhecimento que nós estamos, claro, entregando aos senhores de uma forma mais significativa. Ok? Bom, hoje nós temos um tema, agora, nesta aula principalmente, que vocês vão aproveitar muito porque é um dos temas mais famosos da filosofia. Tá? Você que faz o terceiro ano, você que vai fazer o vestibular, você que faz o segundo e primeiro está se preparando, obviamente, a gente sempre entende que você, no ensino médio, está num processo de preparação para a universidade, que isso é maravilhoso. Você precisa definir a área que você vai atuar, a profissão que você vai escolher, em que local você vai trabalhar, porque você vai ter que lembrar que o resto da vida você vai passar trabalhando, é o que se espera. Tá? Pelo menos é a nossa grande esperança. Tá? Esperamos isso. E aí, se você está pensando nisso, você está pensando no vestibular, você está pensando num bom curso universitário. Para entrar, para ingressar, para chegar até a universidade, nós precisamos de vários conteúdos, habilidades e competências, como o Enem chama, ou em outros vestibulares, né, o conteúdo mesmo. E um dos conteúdos, uma das habilidades que nós desenvolvemos, uma das competências que nós precisamos ao interpretar documentos históricos, textos, teorias, lá para o Enem, ou hum, vestibulares mais conteudistas, alguns conceitos básicos. Tá? E aí, por falar em básico, este é um dos conceitos mais básicos da filosofia moderna, o racionalismo. Okay? O racionalismo é um dos conceito, uma das escolas da modernidade, é uma das formas de investigação, na verdade a gente chama de origem do conhecimento, ah, vamos começar logo com esta informação para gerar conhecimento, olha aqui, ó. vem esta primeira informação, origem do conhecimento, certo? Veja só, quando você está falando em racionalismo, você está falando em origem do conhecimento. Aí você diz assim, mas professor, por que, que é a origem do conhecimento? Porque o racionalismo, a principal preocupação dessa escola é mostrar para nós de onde surge o conhecimento, como ele é elaborado, certo? E o local de gênese dele, ok? Diferente dos tipos mitológicos. Religioso, senso comum, filosófico, científico, diferente das formas, dogmatismo, ceticismo. Então, quando você pega os tipos de conhecimento, como filosófico e científico, nós já temos ele estabelecido. Quando você pega as formas, dogmatismo, ceticismo, você também já tem a, a maneira como você vai tratar esses tipos. Mas agora nós estamos tratando da origem do conhecimento. Olha aqui, ó. origem! De onde ele vem? Tá? De onde ele é formulado? De onde é dado o pontapé inicial para que ele seja construído? E aí você tem os dados que você recolhe, você transforma isso em conhecimento, ou então você tem os dados que já estão, no caso do racionalismo, né? os dados que já estão conosco, você vai transformá-lo em conhecimento, e quando isso é transformado também em elemento significativo que altera a realidade, a nossa própria vida e vira sabedoria. Aí eu te convido, nós temos uma aula aqui sobre isso, muito legal, que vai falar justamente sobre conhecimento, sabedoria, informação, os dados, a observação, os tipos de conhecimento, os elementos que compõem tudo isso, tá? Mas veja só, o racionalismo enquanto origem do conhecimento, ele fala o quê, professor? O racionalismo enquanto origem do conhecimento, ele diz que todo conhecimento, veja só, proposição universal afirmativa, todo conhecimento, olha, então nós já temos esses dados aqui, ó, porque já é conhecimento, todo conhecimento surge, certo? A partir da consciência. Certo? Então, olha só, eu vou deixar, certo, em destaque esta expressão consciência. Olha aqui. Então é na consciência que é gerado todo o conhecimento. Okay? Por que é, que é legal deixar desse jeito? Porque algumas teorias consideram que este conhecimento já está na consciência, né? geralmente é o inatismo. Então, veja só. Quando nós consideramos, certo? Que todo o conhecimento, ó, o conhecimento, certo? Quando nós consideramos que o conhecimento já está ó, conosco ou na consciência, ok? O que isso aí vai trazer para a gente? A gente vai introduzir um conceito que você vai precisar muito, que é o conceito de inatismo. Certo? Olha só. A teoria do inatismo. Certo? A teoria do inatismo. Que tem apoio lá desde a antiguidade, já em Platão, que você consegue encaixar o inatismo em Platão, certo? E vai até a modernidade com o racionalismo. Então veja só: o conhecimento surge na parte da consciência, e aí quando eu considero que esse conhecimento surge a partir da consciência, e o conhecimento já está conosco presente na consciência, aí nós temos o inatismo, certo? Então veja só: o conhecimento, quando ele surge a partir tá, dos critérios unicamente da consciência, ele já está presente na consciência, aí geramos este outro elemento, este outro conceito associado ao racionalismo, que é o conceito de inatismo. Aí veja só, o professor André aqui fez uma separação, está destacando este termo aqui, porque você precisa dele demais, tanto nos vestibulares, como na compreensão em geral do que é o racionalismo. Porque você vai perceber que os racionalistas geralmente defendem o inatismo ou seja, os dados que são transformados em conhecimento já estão na consciência. Por quê? Porque o nosso conhecimento depende e surge unicamente a partir da consciência. Aí vem uma observação importante. Olha só, você que está acompanhando aí a nossa aula, você não pode deixar de saber deste elemento aqui. Se você considera que o conhecimento surge a partir da consciência. E que o conhecimento depende unicamente da consciência, ele já está na nossa consciência, então você vai rejeitar, certo? Os sentidos. Veja só. Cuidado com esta observação. Existe uma rejeição, certo? Dos sentidos. Então veja só, os dados que os sentidos, OK? Vão informar até nós eles são enganosos eles precisam ser muito bem depurados nós não podemos crer neles, OK? Então veja só. Você vai perceber que quando nós estamos trabalhando dentro do racionalismo, existe um processo forte de rejeição dos sentidos e dos dados que os sentidos nos fornecem. Então, vamos fazer aqui um elemento bem interessante para que você possa entender isso de uma maneira categórica, como diria o nosso amigo Kant, certo? Na relação de conhecimento, você sabe, tá? Nós temos aulas aqui sobre conhecimento. Eu sempre faço um desenho sobre isso para poder explicar melhor para você entender esta relação de conhecimento. Se você não assistiu a aula sobre conhecimento, eu peço que você vá até a plataforma, veja lá na plataforma a aula que nós temos sobre conhecimento. Aí você vai encontrar mais uma vez este desenho eu faço este desenho para que você entenda de uma forma clara, até gráfica, é, até pictórica, de uma forma plástica até o processo de conhecimento, porque no processo de conhecimento nós sabemos, olha, quando nós estamos falando do conhecimento, nós sabemos que o conhecimento ele é estabelecido a partir desta relação. Aqui nós temos uma famosa relação, certo? Uma relação entre um sujeito Ok, aí você lembra lá na aula que eu disse um sujeito que conhece chamado cognocente e nós temos um objeto, certo? Este objeto é o que é conhecido chamado cognoscível. Olha só, quando você está falando no racionalismo, ele vai deixar muito claro o okay? quê? que o conhecimento ele está aqui, olha, na consciência, ok? Então ele centraliza o conhecimento no sujeito. Certo? Então, quando você está estudando racionalismo, que fique bem claro, olha, de forma bem organizada, para a gente compreender o processo. Quando você está falando em racionalismo, você está privilegiando o sujeito. A consciência é ela que vai, claro, elaborar. Obviamente que nós temos os dados dos sentidos, mas eu não vou confiar neles, eu vou depurá-los na consciência. Tá? Uma coisa importante, que muita gente não esclarece, assim, o racionalismo, ele não deixa de usar os dados dos sentidos, mas ele não confia neles, este é o problema. Existe um ceticismo em relação aos dados dos sentidos. Não há uma negação do mundo fora do sujeito. Existem autores, vamos lá, agora acompanha aqui comigo. Filosofia é uma coisa muito dinâmica. Existem autores que realmente consideram a inexistência do mundo até exterior. Confio unicamente na consciência. Mas isso vira um solipsismo, praticamente, que é uma outra coisa. Eu não quero nem entrar nesse assunto. No racionalismo, os dados dos sentidos eles vão existir, mas eu não vou confiar neles. Você vai ver que vários autores, principalmente Descartes, que é o grande autor racionalista, ele vai enfatizar isso demais. Eu não posso confiar nos dados dos sentidos, eles vão chegar até mim. Eu posso usá-los, eu não posso, é crer que eles são a realidade. E aí nos remonta, lembram de Platão? Lembram? Mundo inteligível, mundo sensível. Pois é, os racionalistas, eles têm uma herança platônica, eu não estou dizendo que eles são platônicos, mas existe. Há uma prospecção platônica muito forte dentro da herança racionalista, eu não posso deixar de tocar nesse assunto, tá bom? Veja só... Dentro do gráfico do conhecimento, assim talvez você entenda melhor, tá? porque quando nós conceituamos conhecimento, eu fiz este gráfico para você entender que existe um sujeito que ele se direciona a um objeto, este sujeito ele vai apreender o objeto, e dentro do racionalismo eu vou dar privilégio à consciência, então o racionalismo ele está localizado neste elemento que é necessariamente o sujeito, aqui está a ênfase do conhecimento, correto? Então você vai precisar gravar isso aqui é importante, porque quando nós estudarmos uma outra escola, que é o empirismo, vai mudar, vai ter um deslocamento desse processo, tá bom? É importante que o senhor, que meu amigo, que minha amiga, tá, consiga visualizar isso aqui, certo? Ai, professor, quais são os autores racionalistas bem conhecidos que eu posso encontrar? Eu queria pesquisar, fantástico. Isso está mostrando autonomia. Isso está mostrando que você quer buscar mais informação, transformar em conhecimento e gerar sabedoria. Então veja só. Nós temos aqui obras famosas como o Discurso do Método, certo? O Discurso do Método, tá? É importante, tá? Nós temos as Meditações. Olha aqui, ó são obras importantes de uma linha racionalista e isso aqui se refere ao autor máximo do racionalismo, por exemplo, tá? Tem um autor só aqui que é o nosso grande filósofo racionalista, a referência, como diz aqui o nosso grande amigo que trabalha conosco, a referência máxima da filosofia racionalista que vocês conhecem muito bem da matemática, que é Renato Cartesius, mais conhecido apelidado de Descartes, René Descartes chamou, tá? Então, quando você estuda o racionalismo, é impossível você não observar estas obras, principalmente esta aqui, ó. Você que vai fazer o terceiro ano, você que está fazendo o terceiro ano, você que vai fazer o vestibular, ou você que está no processo já do vestibular, não pode deixar de conhecer o discurso do método, certo? E não pode também jamais deixar de observar esta grande figura que é Descartes. Descartes, sem dúvida nenhuma, é um dos grandes defensores do inatismo, um dos grandes propagadores do racionalismo e foi aquele que deu o pontapé ali inicial para o racionalismo. Mas professor, o que é que ele contribuiu tanto? Olha só, na elaboração cartesiana, principalmente nesta obra do discurso do método, você já vai perceber que ele vai estabelecer um método, olha, um método seguro, olha. Para a produção do conhecimento. Para a produção do conhecimento. Isso aqui é importantíssimo que você guarde com você, principalmente, você que vai fazer o vestibular. O nosso grande amigo Descartes, grande filósofo, ele vai ser fundamental para a gente estabelecer este método seguro para a produção do conhecimento. E aí, este método ele vai nomear, ele vai chamar de dúvida metódica, certo? Olha aqui. Cuidado, foi uma das grandes contribuições de Descartes, justamente em cima desta palavra, método. A discussão, viu, meus queridos alunos, da filosofia moderna, ela vai se desenvolver a partir desta palavra, método. Método, caminho, forma de elaborar conhecimento. E ele quer um caminho, uma forma, uma maneira segura de produção de conhecimento, certo? Veja que ele está falando de conhecimento, não é de sabedoria. Os dados que vão ser utilizados o conhecimento. E aqui ele vai chamar de dúvida metódica, é aqui que ele vai introduzir este termo que ficou imortalizado na história, dúvida metódica. Professor, eu conheço aquela expressão, tá, famosa de Descartes, sei que você conhece, mas ela não é o alvo da gente aqui hoje. Nós temos aula só sobre isso. Aquela famosa expressão cartesiana, calma, que a gente não vai tratar dela agora. Eu quero só que você perceba que o nosso grande autor racionalista, ele estabelece, claro, um método, ele estabelece esse método, estabelece uma forma e esta forma de conhe construir conhecimento é uma forma segura. Okay? E a partir, obviamente, tá? desta forma, deste método, ele fica imortalizado dentro da história, fazendo a defesa do racionalismo e das ideias inatas, ok? Aquelas que vão estar concentradas na consciência, surgir a partir da consciência e já estão na consciência, que são formas de você entender o inatismo, tá? que, na verdade, vai correr para cá, correto? Então, olha só, o nosso querido filósofo Descartes, ele é o grande baluarte deste processo. Tá? A partir, claro, da definição deste método, ele vai conseguir chegar certo, aquilo que nós encontramos como racionalismo, como as ideias inatas, como a defesa do conhecimento a partir de um processo seguro de elaboração deste mesmo conhecimento. É vale lembrar a vocês que o racionalismo é uma proposta de você atribuir uma origem ao conhecimento. certo? Quando Descartes trabalha o método ele já está extraindo este conhecimento de uma maneira mais adequada que ele considera, OK? Então veja só, existem outras propostas, você vai ver que tem o empirismo, o empirismo eu já falei dele aqui para vocês, tem o criticismo, depois vai surgir a fenomenologia e aí vai. Tá? o importante é que você, tá? Tenha contado, contato com este conceito básico, tenha contato com esses elementos básicos que compõem o pensamento cartesiano, que compõe o pensamento racionalista. de Descartes, sem dúvida nenhuma, é uma das maiores expressões do racionalismo. Convido você a dar uma olhadinha na, quem é Descartes, nas obras, dar uma pesquisa ali, ó, certo? Mas nós vamos ter aulas aqui para tratar muito mais sobre isso, ok? Mas professor, ele é o único autor? Não. Nós temos autores maravilhosos no racionalismo. É uma das escolas que eu mais gosto de ler. Não é a única, mas é uma das. Tá? Nós temos outros autores aqui. Vamos lá, vamos separar a galera aqui. Senão você vai ficar, pessoal, só tem Descartes, eu só conheço ele, todo o livro fala dele, é só ele. Não, existem outros autores que a gente precisa, na verdade, citá-los. Eu não vou trabalhá-los, porque nós não temos necessidade de trabalhar esses outros autores. Tá? Descartes realmente é o que mais aparece, quer dizer, o mais famoso, né? o que faz mais sucesso, vamos dizer assim. É o carro... Abre alas da história. Mas nós temos um que eu gosto de paixão, que é Pascal, por exemplo. Blaise Pascal, que, como pessoa, talvez tenha sido uma das pessoas, né, enquanto persona tá, é, bonífica, sem dúvida nenhuma admirável. Tá. Eu costumo dizer que muitos filósofos que vocês já ouviram falar, que vocês estudam, eles não têm muito a se admirar enquanto pessoa, mas Pascal. Talvez cumpra esse papel maravilhosamente bem. Tá? E nós temos também Spinoza, famoso Spinoza. Tá? Nós temos Malebranche, Leibniz, vários outros autores. Então, não é somente o nosso amigo Descartes, tá? para que não fique aí só um autor. Nós temos outros aqui que vale a pena dar uma olhadinha, cada um tem a sua contribuição. Eles são fundamentais para a história do conhecimento, para a história da filosofia, para a história do racionalismo. Okay? Então fica aqui o nosso forte abraço a vocês. Fique conosco sempre. Fique em casa, mas fique estudando. Palavra sempre para levar a gente a avançar. Que Deus nos abençoe sempre. Olá pessoal, aqui é o professor Maroni Beck, uma professor de matemática da plataforma Gonçalves Dias. Estou mais uma vez com vocês aqui na TV Educação, no programa Hashtag Fique em Casa Aprendendo, para mais uma aula de matemática para os nossos alunos da terceira série do Ensino Médio. Certo? Então, lembrando, o que, é que nós estamos aqui estudando, o que, é que nós estamos vendo, qual foram as últimas aulas. A gente está falando de proporção, né? Nós já falamos de razão, né? falamos de proporção. É, e hoje a gente vai dar continuidade ao estudo das proporções, falando de grandezas proporcionais, tá? Entender o que é uma grandeza diretamente proporcional, o que é uma grandeza inversamente proporcional, para que depois a gente possa resolver problemas envolvendo regra de três simples ou regra de três composta. Tá? Mas eu só posso resolver problemas usando regra de 3 se eu entender o que são grandezas proporcionais. Tá? Quantas grandezas são diretamente, quando são inversamente proporcionais. Que são com grandezas proporcionais que você pode usar a regra de três. Beleza? Então vamos para o conceito aqui. Grandezas diretamente e inversamente proporcionais é o tema da nossa aula de hoje. Tá? galera antes de mais nada qual é o conceito de grandeza o que, é que na matemática nós chamamos de grandeza né se usa bastante essa expressão na matemática se usa também na física né então qual é o conceito o que é, que é grandeza diretamente proporcional grandeza é tudo aquilo que pode ser medido tudo que você pode medir ou que você pode contar o que você pode quantificar que você pode expressar por um número. Tá? Então, tudo aquilo que pode ser medido, tudo aquilo que pode ser contado, que pode ser quantificado, ele é chamado de grandeza na matemática. Beleza? Então, quais são as grandezas? Comprimento é uma grandeza, peso é uma grandeza. Tempo é uma grandeza. Velocidade. Área, capacidade, volume, temperatura, tudo isso são grandezas. Tá? Se tiver ali um grupo de pessoas, o número de pessoas é uma grandeza. Tá? Se tiver uma produção lá de carros, aquela quantidade de carros é uma grandeza. Beleza? Então, tudo que você pode medir, tudo que você pode quantificar, nós chamamos de grandeza. Certinho? Bom, o que isso é importante a gente saber, porque nós vamos trabalhar com relação entre grandezas. Numa situação, as quantidades se relacionando. Tá? E as quantidades podem se relacionar de forma diretamente proporcional ou de forma inversamente proporcional. Tá? Então a gente usa. Quais são os problemas que a gente resolve com, com regra de três? Como é que eu reconheço? Primeiro você tem que ver se no seu problema ele faz uma relação entre quantidades. Ele relaciona quantidades. Depois você tem que ver se essas grandezas são. Diretamente proporcional ou inversamente proporcional, porque não basta as grandezas se relacionarem. Você usar a regra de três, tá? Elas podem se relacionar, mas não de maneira proporcional. Aí, os problemas que a gente resolve com a regra de três são aquelas que as grandezas se relacionam, mas de maneira proporcional. Você vai entender já, já é o que eu tô falando, tá? Então vamos lá. Então, pessoal, beleza, entendi o que é grandeza, tudo que você pode contar, tudo que você pode medir. E o que, que são grandezas diretamente proporcionais? Quando é que duas grandezas são diretamente proporcionais? O que, que tem que acontecer? Tá? Então, o conceito é o seguinte: ó, duas grandezas são diretamente proporcionais quando? Ao aumentarmos uma, aumentando uma, agora esse aumentar é duplicar. Triplicar. Então você duplica uma grandeza, ou você triplica a grandeza, ou você quadriplica, e a consequência desse aumento é a outra aumentar na mesma medida. Ou seja, a outra também duplicar, a outra também triplicar. Tá? Ou se você diminui uma delas, diminui de que forma? Você reduz a metade. Uma, você reduz a terça parte uma e a consequência da, dessa redução é que a outra também se reduz, ou seja, a outra também diminui na mesma medida, ou seja, diminui a metade, diminui a terça parte, diminui a quarta parte. tá Isso é que são grandezas diretamente proporcional. Quando você aumenta uma delas e a outra aumenta na mesma proporção. O professor, só pode dar um exemplo? Eu vou colocar aqui um exemplo no quadro, mas vamos dar um exemplo bem prático. Ora, tu vai resolver eu comprar pão. Na padaria eu vou comprar aqui 10 pães. Beleza? Aí vamos supor que 10 pães deu 4 reais. Aí sua mãe diz, olha, vamos receber mais gente aqui, traz 20. Duplica essa quantidade de pão que vai trazer. Ora, galera, se... Você duplicou a quantidade de pães. 10 pães valia 4 reais. Se você duplicar 20 pães, o que, é que vai acontecer com seu custo? Ele vai duplicar também. Vai passar para 8. Tá? Então, a, nessa situação que eu coloquei, a quantidade de pães que é uma grandeza é diretamente proporcional à outra, a, ao valor delas. Então, porque você duplicou uma. A outra duplicou também. São grandezas diretamente proporcionais. tá Então veja só, um outro exemplo aqui. ó Um automóvel percorre. Em uma hora, percorreu uma distância de 60 km. Tá? Então vou fazer o seguinte: vou passar aqui para duas horas. Se for duas horas, ele vai acontecer o quê? Ele vai percorrer quanto qual a distância? Vai percorrer 120 km. Tá? Vamos supor que agora ele vai percorrer três horas. Três horas ele vai percorrer 180 quilômetros. Então você tem duas grandezas aqui. A grandeza a tempo e a grandeza a distância. O que, que aconteceu? Eu dupliquei a grandeza a tempo. Multipliquei ela por 2. O que, que aconteceu com a grandeza a distância? Também duplicou. Certo, eu tripliquei de um para três, multipliquei o tempo por três. O que, que aconteceu com a distância também foi multiplicada por três. Ora, então quer dizer que a grandeza a tempo e a grandeza a distância são grandezas diretamente proporcionais porque elas aumentaram na mesma proporção. Certo, entendido isso aí? Outra coisa interessante é o seguinte. Que as grandezas diretamente proporcionais, elas geram proporções diretas. Por exemplo, você sabe que proporção é uma igualdade entre razões, né? Então o que, que eu posso fazer? Por exemplo, eu posso dizer que 1 um está para 2, assim como 60 está para 120. Ó, isso é uma proporção. Do jeito que está aqui, você pode amarrar uma proporção. Ou você pode dizer que 1 um está para 3, assim como é, 60 está para 180. Certo? 1 um está para 3, assim como 60 está para 180. Forma uma proporção. Ou ainda, eu posso dizer que 2 está para 3. Assim como 120, está para 180. Se você fizer meio pelos extremos, você vai comprovar que essas proporções são verdadeiras. Então, grandezas diretamente proporcionais geram proporções diretas. Aí, galera, muito cuidado com uma coisa. Porque como eu falei no início, ah, beleza, uma aumenta, a outra aumenta, na mesma proporção. Por exemplo, se você pegar. Você paga um plano de internet, você paga... É, sei lá, 10 reais, 50 reais fixo mais um real por minuto ora se você paga 10 reais fixo mais um real por minuto se você usa é, usou um minuto só então você, vai usar, você vai pagar 60 reais vai ficar 50 mais 10 ah, eu vou usar dois minutos se você usar dois minutos Tu multiplicou 10 por 2, vai dar 20. Mais 50 fixo, vai dar 70. Então, uma grandeza aumenta. Quanto mais você falar, mais você vai pagar. Mas essa relação não é diretamente proporcional. Porque perceba que eu aumentei o tempo duas vezes. Eu dobrei, passou de 1 um para 2. E o valor não aumentou duas vezes. Tá? Então, você pode, que às vezes o aluno quer usar a regra de 3 para tudo. Mas Não. Tá? Você pode ter grandezas que uma aumenta e outra aumenta, mas não de forma proporcional. Tá? Então, poder, uma situação dessa pode ser um problema de função, e não de regra de três, e não de grandezas proporcionais. Certo? Está claro isso aí, a gente não pode confundir é, essas coisas. Né? Grandezas diretamente proporcionais, isso aqui é importante. Ó. Duplica, a outra duplica. Triplica a outra triplica. É assim que se fala. Que, é, cresce, aumenta na mesma medida. Assim como diminui na mesma medida. Certo? Então não é qualquer problema que se envolve grandezas diretamente proporcional. Não é só uma relação de grandeza. É uma relação de grandeza, mas na mesma proporção. Certinho, turma? Beleza. Vamos agora ver quando as grandezas são inversamente proporcionais. Inversamente proporcionais. Beleza. Olha só, duas grandezas são inversamente proporcionais quando? Olha só, turminha, aumentando uma, ou seja, tu duplica uma grandeza, tu triplica uma grandeza, ou tu quadriplica essa grandeza, a consequência disso é o quê? Que a outra cai pela metade, a outra cai pela terça parte, ou a outra cai pela quarta parte. Duplicou uma, a outra fez o inverso. Foi dividido por 2. Tu triplicou uma, a outra aconteceu o inverso, tu dividiu por 3. Certo? Então, quando isso acontecer, as grandezas são inversamente proporcionais. Tá? Um exemplo, professor, de grandezas diretamente proporcionais. Olha só, vamos supor que eu tenho que fazer uma construção, né? Eu tenho 10 profissionais trabalhando nessa construção. Tá? Vamos supor que esses 10 profissionais, eles conseguem construir, 10 pessoas, 10 né? profissionais, eles conseguem construir essa, um, qualquer, um, qualquer obra né? em 30 dias. Um serviço em 30 dias. Certo? Galera, o que vai acontecer? Vamos supor, beleza, está demorando muito. Eu quero, eu vou duplicar a quantidade de pessoas que estão trabalhando. Quer dizer, eu vou passar de 10 pessoas para 20 pessoas. Vamos supor, numa condição ideal, que essas outras pessoas tenham o mesmo ritmo de trabalho. Então você vai duplicar a quantidade de pessoas. Ora, turma, pense comigo. Se eu vou duplicar a quantidade de pessoas, vai ter mais gente trabalhando naquele mesmo ritmo, então o que vai acontecer com o tempo para entregar esse trabalho? Vai cair pela metade. Você duplicou a quantidade de pessoas trabalhando, logicamente eles vão entregar esse trabalho na metade do tempo, tá? considerando que eles têm o mesmo ritmo de trabalho. Então, essa é nesse sentido. Então, quando uma grandeza é duplicada, triplicada, quadruplicada, e a consequência disso é que a outra é reduzida à metade, até essa parte, à quarta parte, assim sucessivamente essas grandezas são inversamente proporcionais. Beleza, turminha? Deu para entender isso? Um exemplo aqui. Ó. Além desse que eu falei, um outro exemplo. Um automóvel faz um percurso. De uma, Aí eu botei uma grandeza a tempo e a grandeza a velocidade. Tá? A grandeza a tempo e a grandeza a velocidade. Nesse exemplo aqui, eu usei tempo e distância. Nesse aqui, eu vou usar tempo e velocidade. Ora, vamos lá. Turma, se esse tempo for de... Duas horas, se ele usou duas horas, é porque ele estava com qual velocidade? Aí ah, estava com uma velocidade de 45 km por hora. Tá? Porque se eu diminuir aqui, ó, eu reduzir a velocidade na metade, tá? se tu estava em 90 km por hora, beleza, tu consegue fazer um percurso em uma hora. Se tu reduzir essa velocidade. Para 45, certo? O que vai acontecer com o tempo? Ele vai dobrar. Ele vai dobrar. Certo? Se você faz o, o é, em 3 horas, 3 horas, então essa velocidade é ser de 30 km por hora. Certo? Então, turma. Essas grandezas aqui são inversamente. Perceba que eu peguei aqui, ó, multipliquei essa grandeza aqui por 2. Essa grandeza foi multiplicada por 2. Quer dizer, então, o que, é que aconteceu? A velocidade foi dividida por 2. Certo? Olha o que aconteceu. Esse, esse tempo aqui, ó, eu multipliquei ele por 3. Multipliquei ele por 3. O que, que aconteceu aqui com a velocidade? A velocidade foi dividida por 3, certo? Então é nesse sentido aí que a gente fala nessa redução da mesma forma. Né? Aliás, nessa variação da mesma forma. Uma duplica, triplica. O que, que acontece com a outra? Reduz a metade, reduz a terça parte. Ou o contrário. É, o contrário também é verdade. Você, ao reduzir uma pela metade, ou reduzir a terça parte, o né, que, é que vai acontecer com a outra? Vai é, duplicar, vai triplicar. Tá? Outro exemplo. Vamos supor que você, trabalhando numa empresa oito horas por dia, oito horas por dia, você consegue entregar um trabalho em 10 dias. Consegue entregar um trabalho em 10 dias. Vamos supor que eu faça o seguinte: eu vou aumentar essa sua carga horária de trabalho. Você vai trabalhar agora 16 horas por dia. Ou seja, o que, é que aconteceu? Eu dupliquei a sua carga horária de trabalho. Ora, se você está. Trabalhando mais horas por dia, o dobro que você estava trabalhando, o que, que vai acontecer com o tempo? Ah, agora, se trabalhando 8 horas por dia, você conseguir entregar aquele trabalho em 10, se você passa a trabalhar 16 horas por dia, você vai entregar esse trabalho em 5 dias. Certo? Então, dupliquei uma grandeza, a grandeza horas por dia foi duplicada e a quantidade de dias foi dividido por 2. Certo? Galera, o que é importantíssimo em relação às grandezas é, inversamente proporcionais. Olha só, você viu que nas grandezas diretamente proporcionais, elas geram proporções diretas. Você po pode, do jeito que está aqui, armar uma proporção. 1 um para 2, 60 para 120... 1 um para 3, 60 sobre 180. 2 para 3, 120 como 180. Será que você pode fazer a mesma coisa com as grandezas inversamente proporcionais? Será que eu posso dizer aqui, ó, por exemplo, vou arrumar uma proporção aqui. 1 um para 2. 1 um para 2. E aqui é 90 sobre 45. Será que isso aqui é verdade? Olha, galera, vamos ver. Se você... Se você simplificar aqui, ó, vou simplificar esse lado por 45. Se você fizer isso, você vai encontrar nem vou botar o igual ainda porque eu não posso colocar que isso é igual. Se eu colocar 1 sobre 2, isso aqui vai ficar 2 sobre 1. As proporções elas são inversas. Proporções são inversas, tá? Então, eu não posso Tá? Do jeito que está aqui, com as grandezas inversamente proporcionais, isso é importante nos problemas de regra de três, porque você vai armar a proporção, aí eu tenho que saber se a proporção é direta ou se é inversa, porque a direta eu posso montar, montar a proporção do jeito que está. Na inversa, não. Porque as grandezas inversamente proporcionais, elas vão me gerar proporções inversas. Então o que, que você vai fazer? Para que isso aqui seja verdade, para que você possa montar uma proporção, você vai fazer o que? Vai inverter. Então você pode botar um meio. Ao invés de colocar 90 sobre 45, você bota 45 sobre 90. Aí, beleza. Tá? Isso aqui é o inverso dessa aqui. Ó. Inverso. Aí, beleza. Aí você tem é, uma proporção. Ah, então, esse é o cuidado. Por que, que eu tenho que saber se as grandezas são diretamente ou inversamente proporcionais para eu resolver os problemas de regra de três? Porque a grandeza diretamente eu posso armar a proporção do jeito que está aqui. Na grandeza inversamente proporcional, eu tenho que inverter uma, dois lados da razão para montar uma proporção direta. Beleza, galera? Então, uma aula hoje teórica, né, preparando a gente para resolver problemas envolvendo regra de três simples e regra de três. Composta. Espero que tenha ajudado. Abraço a todos. Fique em casa aprendendo. Fala galerinha, professor Marcos Cunha na área para o nosso projeto Fiquem em Casa Aprendendo da Nossa. Plataforma Gonçalves Dias. Galera, é um prazer imenso estar aqui com vocês, podendo compartilhar esse lindo conhecimento que é a geografia. E hoje nós vamos fechar aí com chave de ouro uma temática muito importante que costumeiramente é cobrada em provas, tá certo? Que nós já falamos na aula teórica, tá? Vamos hoje responder algumas questões sobre essa temática tão importante que foi a Guerra Fria e a Era Bipolar. Tá certo? Que inclusive hoje né, nós temos aí, eu citei na aula teórica, as tensões entre Estados Unidos e Rússia, né, ali pela região da Ucrânia, né, e a gente sabe que o fruto muitas vezes dessa rivalidade entre Estados Unidos e Rússia vem do contexto da Guerra Fria, quando a Rússia fazia parte né, da antiga União das Repúblicas Socialistas Soviéticas a famosa União Soviética. Bom? Sempre lembrando, antes da gente começar, que essa aula e outras, inclusive a aula teórica, que vai embasar a resolução dessas atividades, estão disponíveis para ti na plataforma Gonçalves Dias. Estamos onde, Marcos? Estamos lá no YouTube, estamos no Instagram, estamos também nos podcasts tá? da Rádio Timbira, e é claro, além de estar na televisão. Então, estamos aí em todas as mídias para te ajudar a alcançar os teus objetivos. Então, já sabem, né? nos procura lá, Plataforma Gonçalves Dias. Valeu? Estou te esperando lá. Então, sem mais delongas, tá? dá aquela respirada legal, oxigênio no teu cérebro e vamos para cima dessas questões, porque tem muito sucesso aqui. Beleza! Olha aí, ó. questão do Enem. Estou te falando que essa temática ela é sempre cobrada. O Enem aborda ela, tá certo? Diz o seguinte: essa questão. Os 45 anos que vão do lançamento das bombas atômicas. Até o fim da União Soviética, não foram um período homogêneo único na história do mundo. Dividem-se em duas metades, tendo como divisor de águas o início da década de 70. Apesar disso, a história desse período foi reunida sobre um padrão único pela situação internacional peculiar que o dominou até a queda da União Soviética, texto aí de Eric Hobsbawm. Né? Um dos maiores historiadores que esse mundo já viu. E aí ele te pergunta: né O período citado no texto e conhecido como Guerra Fria pode ser definido como aquele momento histórico que houve o quê? Tá? Vamos relembrar, galera, né? dar aquela relembrada importante. O que, é que foi a Guerra Fria? Foi um conflito político e ideológico, ou seja, no campo da política, mas principalmente no campo das ideias, tá certo? Entre duas nações que saíram ali da Segunda Guerra Mundial como grandes vencedoras, tá? E que iriam agora disputar a hegemonia do mundo, ou seja, quem iria de fato andar no mundo. De um lado, tu tinha os Estados Unidos e do outro lado, tu tinha a União Soviética. E o mais importante de tudo, galera. Esses dois países, eles tinham forças antagônicas também em relação aos seus sistemas políticos e econômicos. Os Estados Unidos buscando a expansão do sistema capitalista e a União Soviética buscando a expansão do sistema socialista, tá certo? Um outro ponto que a gente não pode deixar de, fritar, de, de frisar, tá certo? É por que é chamado de Guerra Fria. Ora, como eu te disse, foi um conflito muito mais de ideias. Por quê? Porque essas nações, e o próprio texto ele te fala, né, após a utilização das bombas de Hiroshima e Nagasaki, das bombas atômicas, um conflito entre essas duas nações poderia colocar em risco a própria existência do mundo. Né? Surge uma teoria nesse contexto chamada de teoria de mútua destruição. Ou seja, a utilização de armas atômicas por parte dos Estados Unidos ou da União Soviética entre eles poderia colocar o mundo em sério risco. Então, entrar em conflito direto era muito Arriscado. Então, era uma forma de a forma de duelar era no campo da ideia, mostrando que eu sou mais forte do que meu adversário e principalmente que o meu sistema é melhor do que o sistema do adversário. Bacana? Então. Relembrando isso, vamos para as alternativas, né? Então, o período citado no texto e conhecido como Guerra Fria pode ser definido como aquele momento histórico que houve. Letra A: Corrida armamentista entre as potências imperialistas europeias ocasionadas da Primeira Guerra Mundial. Existia de fato uma corrida armamentista, mas não era sobre essas potências imperialistas que foram ocasionando a Primeira Guerra Mundial. Começou acertando, mas depois errou. Alternativa errada. Letra B, foi um momento ali onde houve o domínio dos países socialistas do sul do globo pelos países capitalistas do norte. Não existia essa divisão norte-sul, galera, tá? Quando nós falamos aí sobre a questão da Guerra Fria, nós vamos ter, principalmente, a parte, né, ocidental que vai ser de maioria capitalista. e Nós vamos ter ali a parte, principalmente da Europa Oriental, sobre ali a orientação socialista. Então, não tinha essa questão de sul socialista, norte capitalista, tá certo? Na realidade só te lembrando, essa divisão Norte-Sul, na realidade, ela vai levar em conta, principalmente após a Guerra Fria, né, os países do Norte seriam os países desenvolvidos e os países do Sul, os países subdesenvolvidos ou emergentes, com exceção da Austrália, tá certo? Letra C. Foi o período em que houve um choque ideológico entre a Alemanha nazista, a União Soviética e Stalinista durante os anos 30? Não tem nada a ver, tá certo? Sobre esse conflito ali né, entre a Alemanha nazista e a União Soviética nos anos 30, tá certo? Então, galera, né, por exclusão, qual é o nosso gabarito? O que foi que define essa Guerra Fria? Foi o constante confronto das duas superpotências que emergiram da Segunda Guerra Mundial. Estados Unidos e União Soviética. Bacana, né? Olha que questão legal. Respira. Bora evoluir que tem mais coisas. Olha essa questão também de vestibular do IFC. Ela diz o seguinte: Disputando áreas de influência em várias regiões do mundo, soviéticos e estadunidenses geraram um período de graves tensões políticas que ficou conhecido como Guerra Fria, tá certo? Entre os principais alvos dos governos dos Estados Unidos e da União Soviética nesse período estavam os países subdesenvolvidos. Como eram então as chamadas nações mais pobres da América Latina, da Ásia e da África? O período marcado por guerras em algumas regiões do planeta, alianças militares supranacionais, corrida militar nuclear armamentista e a corrida espacial. Todos esses aí elementos né, da Guerra Fria. E aí ele te pergunta né, sobre a Guerra Fria, assinale as seguintes afirmativas enquanto verdadeiras ou falsas. Antes da gente ler essas alternativas, eu quero te lembrar uma coisa importante. Quando a gente fala de Guerra Fria, não houve, de fato, um conflito direto entre Estados Unidos e União Soviética. Mas isso não significa dizer que não houveram conflitos decorrentes dessa rivalidade. Sim, a gente pode citar, como, por exemplo, a Guerra da Coreia. Coreia, hoje, galera, que existe Coreia do Norte e Coreia do Sul, dois países, na realidade era um só país, tá? Coreia. Houve um conflito de 1950 a 53 que levou à separação desse país. Nós tivemos, por exemplo, a Guerra do Vietnã também, né? Embasada nesse contexto. Então a gente não pode chegar e dizer que a Guerra Fria só ocorreu no campo das ideias. Em algumas regiões do planeta ocorreu o um conflito direto motivado por essa rivalidade. Bacana? Então bora para as alternativas. Olha o que a primeira te diz. A Guerra da Coreia, de 1950 a 53, determinou a seguinte divisão: Coreia do Norte socialista e Coreia do Sul capitalista. Isso aqui, galera, tá verdade, Eu acabei de te falar sobre isso, né? Uma das consequências aí decorrentes da Guerra Fria foi a Guerra da Coreia, que era um só país e foi dividido em dois: Coreia do Norte socialista, que hoje aí chama muita atenção, né? com o regime do Kim Jong Un, e a Coreia do Sul de orientação Capitalista. Bacana? Segundo, os Estados Unidos foram os primeiros a produzir e utilizar as armas nucleares. Isso também está correto, né, galera? Os Estados Unidos e principalmente na sua utilização, né, Nós temos as famosas bombas de Hiroshima e Nagasaki, né, Que ocorreram aí, os ataques nucleares em 1945 no território japonês, né, Que deram início aí, a uma nova fase de conflito, né, De utilização de armas atômicas e de armas que poderiam aí destruir não apenas regiões, mas poderiam destruir cidades e até países e dar continuidade à destruição através do processo da radioatividade. Então, isso de fato é Correto, galera, tá certo? Terceiro, a corrida espacial foi marcada pelo pioneirismo soviético. A União Soviética foi o primeiro país a lançar um satélite artificial denominado de Sputnik. Galera, quando a gente fala sobre Guerra Fria, um dos principais elementos que mais chama a atenção de fato é a corrida espacial, porque ela era muito simbólica. Como assim, Marcos? Era você levar o homem a uma perspectiva não antes imaginada. Imagina você levar o ser humano para fora do planeta. E de fato a União Soviética e os Estados Unidos vão ter uma grande rivalidade nesse contexto. Né? E quem vai dar o, os primeiros passos aí é de fato a União Soviética, tá certo? Mandando, por exemplo, o primeiro homem, tá certo, para fora da Terra, que é, no caso, Yuri Gagarin. Antes de Yuri Gagarin já tinham mandado também os né, um primeiros ser vivos, que foi uma cadela chamada Laika. Então quem de fato dá início, né? dá o pioneirismo é a União Soviética. Depois os Estados Unidos, né? Com ali no caso o projeto Apolo 11 manda, né? Uma, um homem à Lua, tá certo? Isso é verdade. Mas só quero te frisar uma coisa muito importante, tá? A corrida espacial, além de ser simbólica, ela também tinha uma questão militar, tá certo? Essa exploração, principalmente da nossa, da nossa órbita, foi muito importante para o desenvolvimento de satélites com o intuito de espionagem, tá certo? Então, de ver o que o rival estava fazendo. Tecnologias essas que a posterior vão ser aí jogadas para a sociedade. Então, hoje tu tem tecnologias como, por exemplo, GPS, tá certo? Que te dá posicionamento em nível, em nível específico, né, de latitude, longitude, só é possível graças a essa evolução de satélites que vai ser ali conquistada e disputada no contexto da Guerra Fria. A internet, por exemplo, também vai surgir nesse contexto, né, de disputa militar, tá certo, no campo da Guerra Fria. Bacana? Então, alternativa correta. Quarta alternativa, olha o que ela te diz. No período da Guerra Fria, surgiu a internet, que no início era restrita aos militares estadunidenses. Eu acabei de citar isso, né galera? Isso aqui está correto, galera, tá? O sistema de internet, abre aspas, ele foi criado no primeiro momento para facilitar a comunicação entre quartéis militares dos Estados Unidos, tá certo? Principalmente na velocidade da informação, Lembra que nós estamos em um período de grande espionagem, de rivalidade. Então, tu tem ali de um lado, acontece alguma coisa, movimentação, por exemplo, da União Soviética, né? era importante você comunicar logo os quartéis generais. Então a internet surge nesse contexto. É claro, principalmente a partir da década de 80, né? quando a Guerra Fria já começa a demonstrar ali sinais de que vai acabar. Muitas dessas tecnologias são jogadas para o mercado consumidor. Né? Posso te dizer outra tecnologia, por exemplo, micro-ondas, por exemplo, tá galera? Foi desenvolvido também nessa época. Então aqui é verdadeira, verdade, verdade. E a quinta, durante a Guerra Fria, ocorreu a Guerra do Vietnã, certo? Certo. Os Estados Unidos, contando com o maior, com o apoio do Vietnã do Sul, em 1975, conseguiram unificar o país por meio do socialismo. Criando a República Democrática do Vietnã. Ora, galera, eu acabei de te falar, os Estados Unidos estavam buscando expandir o sistema capitalista. Quem buscava consolidar e expandir o sistema socialista era a União Soviética. Então, essa alternativa aqui ela está errada, galera. Então, o objetivo dos Estados Unidos não era unificar o socialismo no Vietnã, mas sim o sistema capitalista. Belezinha? Guerra do Vietnã. Aí, que os Estados Unidos, inclusive, né, saíram e não conseguiram. Êxito no seu objetivo e saíram né, do Vietnã em 1975. Bacana? Questão legal, né? Então, ó. Respiro e bora para frente. Essa terceira questão, ela é muito legal, galera. Olha o que ela te diz. Na última Copa do Mundo, nos surpreendemos com a declaração do técnico da seleção alemã, Jürgen Klinsmann, diante da possibilidade da Alemanha ganhar aquela Copa e ser teta Tetracampeã. Eita, 7x1, hein? Na verdade, a Alemanha estaria ganhando o seu primeiro título de Copa do Mundo, afirmou o Jürgen Klinsmann Assinale a opção que explica corretamente a afirmação do técnico alemão. O pessoal não entendi. A Alemanha ela não é quatro vezes campeã do mundo, né? Inclusive nós sabemos bem disso, né? 7x1 aí na cabeça. Mas por que, que ele está dizendo que a Alemanha seria ali, né? Seria o primeiro título da Alemanha? Por que, galera? O que é a Alemanha? A Alemanha vai ser um dos principais aí focos né da Guerra Fria, principalmente na reorganização do território alemão. Nós vamos ter a Alemanha sendo dividida em dois países: a Alemanha Ocidental de orientação capitalista e a Alemanha Oriental né, de orientação socialista. A Alemanha ela vai ser dividida a partir de quando, Marcos? Vai ser dividida principalmente ali, galera, né? No final ali da década de 40 tá certo e o primeiro título mundial da Alemanha vai acontecer em 1954 mas não a Alemanha toda mas apenas a Alemanha Ocidental galera tá certo existiram copas do mundo já existiu até jogo tá certo da Alemanha Ocidental contra a Alemanha Oriental se a gente for olhar os títulos da seleção alemã 1954 Alemanha Ocidental 1974 Alemanha Ocidental 1990, tá certo? A Alemanha ainda ocidental. A Alemanha ela vai se reunificar nesse ano virando Alemanha única, desaparece a Alemanha Oriental Socialista, mas foi depois da Copa do Mundo. Então é por isso que Jürgen Klinsmann, ele afirmou que o tetracampeonato seria o primeiro título da seleção alemã enquanto país unificado. Deu para entender agora? Que vai ser em 2014. Eita, 7 a 1, hein? Mas vamos lá. Então, agora fica fácil, né? Então vamos só relembrar. Assinale a opção que explica corretamente a afirmação do técnico Jürgen Klinsmann. Acabei de explicar, né? Então, letra a. a. Alemanha unificada, vencedora de três Copas Mundiais, não teve reconhecida sua condição de nação porque na época das vitórias eh, estava ocupada pelas forças da OTAN, não tem nada a ver. Quando a Alemanha ela foi três vezes campeã mundial, 54, 74 e 90, ainda era sob ordem da Alemanha ocidental capitalista. Então, ela não estava unificada. Isso está errado. Letra B. Os títulos mundiais, ganhos pela Alemanha no período da Guerra Fria, foram atribuídos apenas à parte oriental? Não, galera. Lembra? A Alemanha ocidental capitalista, essa foi campeã. A Alemanha oriental era socialista. Então, isso aqui é falso, galera. tá? Letra C. A Alemanha Ocidental ganhou apenas dois dos três títulos. O outro título foi ganho pela parte oriental, ocupada pelas forças soviéticas. Errado também, galera. Os três títulos foram ganhos pela Alemanha Ocidental. 54, 74 e 90. Tá certo? Após a, a, no ano de 90, a Alemanha ela vai ser unificada novamente. Então, galera, né? O nosso gabarito, por exclusão, vai ser a letra D. A Alemanha, derrotada na Segunda Guerra Mundial, teve o seu território dividido em duas partes: a Alemanha Ocidental, a Alemanha Oriental. E apenas a Ocidental foi vitoriosa nas três Copas Mundiais. Isso aqui, galera, é correto. Vê que questão bacana, né, que envolve Guerra Fria, futebol e 7 a 1, né? Tirando a parte do 7 a 1 não é, não é tão legal, mas vivemos e aprendemos. Vamos evoluir que tem mais coisa legal. Quarta questão. Essa questão é muito importante, esse plano também, galera, tá? Diz o seguinte: o plano Marshall foi uma das ações do governo norte-americano motivadas pela rivalidade na Guerra Fria. Esse plano propunha o quê? Gente, vamos lá. Como eu já te disse, a Guerra Fria vai ser um conflito político-ideológico, ou seja, eu tinha que mostrar que o meu sistema era mais forte do que o outro. E nós vamos ter como consequência disso variadas ações no campo militar como, por exemplo, o surgimento da OTAN, né, a Organização do Tratado Atlântico Norte, que tinha o objetivo, por exemplo, de proteger os países capitalistas. Do lado soviético, nós tínhamos, por exemplo, o Pacto de Varsóvia, certo? que numa possível intervenção capitalista, no um território socialista, o Pacto de Varsóvia era né, chamado para poder ali proteger. No campo tecnológico, eu já te falei da corrida espacial, né, Estados Unidos e União Soviética disputando levar o homem a perspectivas não anti-imaginadas, tá certo? E no campo econômico, galera, tanto os Estados Unidos quanto a União Soviética vão criar pacotes econômicos com o intuito de ajudar os países que, principalmente, que foram destruídos ali pela Segunda Guerra Mundial. Qual era a contrapartida? Eu te dou esse dinheiro, eu te ajudo a te reconstruir, mas tu vai ter que ficar do meu lado na Guerra Fria. Principalmente impedindo a expansão do sistema oposto. No caso dos Estados Unidos foi proposto o chamado Plano Marshall, tá certo? Que foi um plano econômico que buscou ali reconstruir, refinanciar, né, dar, emprestar dinheiro para que as nações europeias, principalmente as mais atingidas pela Segunda Guerra Mundial, se reconstruíssem, tá certo? Do lado da União Soviética foi criado o Comecon, galera, tá certo? Onde a União Soviética ajudava financeiramente os países de orientação socialista. Tá? Mas no caso da nossa questão aqui, ele pergunta sobre o plano Marshall. Né? Né? E o que, é que esse plano ele, ele propunha? Letra A: ele propunha o financiamento da reconstrução dos países europeus destruídos pela Segunda Guerra Mundial. Isso aqui está correto, né, galera? O nosso gabarito é a letra A. Bora ver o erro das outras. Letra B: a realização de golpes militares no sul da Europa? Não. Letra C: o envio de espiões para executar as lideranças de esquerda da Europa Ocidental? Também não. E a letra D, a imposição de embarques para os países da Europa, muito menos. Bacana? E para a gente finalizar aí com chave de ouro, tá certo? Quais fatos são considerados como fim da Guerra Fria? Relembrando, galera, tá que a Guerra Fria ela vai ter o seu fim né, específico em data no dia 25 de dezembro de 1991, quando a Rússia, né, então onde se localizava a capital Moscou. Decide sair, deixar de fazer parte da União Soviética. Mas sabemos que a Guerra Fria ela já vinha demonstrando sinais que iria acabar pela crise soviética. E nós temos aí dois elementos, dois fatos importantes que vão caracterizar o final da Guerra Fria. Um deles eu já te citei, que foi a saída da Rússia da União Soviética, mas o primeiro deles vai acontecer em 89, galera, que é a queda do símbolo físico da Guerra Fria. Qual é o símbolo físico da Guerra Fria, Marcos? O famoso Muro de Berlim, galera, tá? Em 1989 o Muro de Berlim ele é derrubado, tá certo? Então nós temos aí a queda do Muro de Berlim em 89 e o final da União Soviética em 91. Esses são os dois eventos que vão considerar o final da Guerra Fria. Então, galera, valeu! Fala pessoal, tudo bem com vocês? Olha, eu aqui, professor Celso, mais uma vez, para te ensinar biologia, essa disciplina maravilhosa. E nós estamos estudando, dentro da biologia, a parte de evolução, tá? E a gente vai dar continuidade ao ensino de evolução, falar é, um pouco de, um, de uma forma mais detalhada a respeito da seleção natural. Vocês lembram que eu falei para vocês da teoria do Charles Darwin, né? que era a teoria mais aceita? Depois eu expliquei sobre o neodarwinismo neo darwinismo que é também chamado de teoria sintética da evolução essa teoria que englobou, né, englobou é, conceitos da genética é, trabalhando esses conceitos da genética dentro ali do, do assunto de, do darwinismo né? explicando por exemplo como que surgem as variações genéticas e essas variações genéticas como é que elas são selecionadas a gente vai falar aqui de seleção natural tá é, explicar para vocês novamente o conceito de seleção natural. Para quem ainda não entendeu as aulas anteriores, aproveita aqui essa aula para se aprofundar mais. Né? O que, que é a seleção natural realmente? E aí a gente vai falar sobre os tipos de seleção. Tá? Então, pessoal, o Charles Darwin, quando ele idealizou a sua teoria da seleção natural, ele não criou essa teoria do nada. Ele tinha que ter... Ah, os seus referenciais teóricos ele lia bastante como todo cientista tem que fazer ele tem que ler tem que se basear em conhecimentos prévios para que ele possa é, se fundamentar e escrever a sua teoria então o charles darwin dentre os estudiosos que ele é, estudava bastante era esse cara aqui ó o thomas malthus o thomas malthus ele foi o criador da do mal da teoria malthusiana né que é a teoria que fala que existe na natureza uma chamada luta pela sobrevivência. É, quem foi Thomas Malthus? Ele foi um economista inglês que elaborou uma teoria que afirmava que a população iria crescer tanto que seria impossível produzir alimentos suficientes para alimentar o grande número de pessoas no planeta. Ele notou que na natureza tem mais indivíduo para comer do que comida para alimentar esses indivíduos então se tem menos comida vai ter o que? vai ter luta, luta pela sobrevivência. Nós vamos encontrar a competição. Todo mundo que assiste um vídeo de safari algum vídeo na natureza vai perceber que existe uma luta constante por comida, porque comida ela é muito escassa, tá? Só que essa luta pela sobrevivência pessoal ela não acontece apenas com relação à alimentação não, tá? E a gente vai mencionar aqui quais são esses tipos de luta luta pela sobrevivência. Mas essa questão a respeito da limitação de recursos, né, para os seres vivos, quem trouxe essa fundamentação teórica foi o Thomas Malthus, tá? Por isso que o Charles Darwin, ele criou a teoria da seleção natural. E o que é que o Thomas Malthus dizia? Ele fez até um gráfico. Esse gráfico ele apresenta aqui, ó, dois, duas, na verdade não é apenas um gráfico, são dois gráficos, né? Um gráfico, a gente vê que é uma reta. E o outro gráfico, ele é meio que uma curva, né? Ah, Para quem estuda matemática, quem gosta de matemática, deve ter visto uma tal de PA e PG, progressão aritmética e tem a progressão geométrica, né? Você percebe que na progressão aritmética, quando a gente coloca é, os dados de, de uma PA num gráfico, vai dar uma reta, ou seja, de tempos em tempos, né? O, a quantidade X, aliás, de tempos em tempos que está no eixo X, a quantidade de alimento aqui ela vai crescendo, aliás, de alimento não. É, de alimento sim, perdão. Essa quantidade de alimento aqui ela vai aumentando linearmente, tá? Veja, ela não é um crescimento exponencial, é um crescimento linear, tá? Já com relação ao número de indivíduos na natureza, você vai perceber aqui, ó que ele segue uma, um gráfico de uma progressão geométrica, tá? Um, é como se fosse um gráfico, de uma, é uma, um gráfico de uma função exponencial. Numa faixa de tempo muito curta, ele consegue alcançar um número muito grande de, de indivíduos. Então, esse gráfico que está em azul, ele representa o crescimento populacional, tá? O crescimento do número de indivíduos na natureza, de uma determinada população. Ó, ele cresce, tá? No início, esse crescimento é lento ao longo do tempo. Mas vai chegar um momento que esse crescimento ele começa a aumentar numa faixa de tempo muito curta. Tá? Quando você tem aqui o cruzamento dos dois gráficos, isso aqui se chama de início da crise. Por quê? Quando eu, eu chego aqui nesse ponto do cruzamento, eu percebo que o número de indivíduos está exatamente igual ao número da quantidade de recursos, de alimentos, por exemplo. Agora vai chegar um momento que esse tempo vai, vai passar e o número de indivíduos aqui vai exceder a capacidade do ambiente de fornecer alimento para esses indivíduos. E aí, pessoal, é nesse ponto que vai começar a, a luta, vai aumentar a competição entre os seres vivos, né? Então, isso aí é o, a teoria do malthusianismo, tá? Ou a teoria de Thomas Malthus a respeito da da luta pela sobrevivência. Então, na natureza, essa luta pela sobrevivência acontece de várias formas. Por um lado, eu tenho um indivíduo que luta para conseguir alimento. É o caso aqui desses guepardos, né, pessoal. Por outro, esse coitadinho aqui está querendo sobreviver. Porque ele está fugindo de predadores. Ele não pode ser comido. Então, ele tem que ter, tem que estar adaptado a correr bastante para fugir dos seus predadores, tá? É... Só que a luta pela sobrevivência não é apenas atrás de alimento não. Tem, por exemplo, o Charles Darwin, ele mencionou que na natureza a seleção natural, ela pode ser também um tipo de seleção sexual, tá? Você tem, por exemplo, indivíduos que têm determinadas formas para que ele consiga se reproduzir e tem que ter um comportamento X para que ele possa se acasalar. Por exemplo, aqui algumas espécies de pássaros eu tenho aqui os machos assumindo o hábito de, de fazer a dança, o cortejo, né, a dança do acasalamento para que ele possa conquistar fêmeas. porque se ele não conquistar a fêmea, pessoal, como é que ele vai se reproduzir? não adianta ele, ele conseguir alimento, não adianta ele fugir de predadores, se ele não conseguir se reproduzir, porque o objetivo principal na natureza é que o indivíduo consiga gerar descendência, tá? em biologia só considera que o indivíduo está For, é, existiu se ele tiver deixado descendente tá? então a seleção natural ela promove uma reprodução diferencial como assim aqueles indivíduos que conseguem sobreviver né pelo processo da seleção ele consegue se reproduzir mais facilmente porque se ele sobrevive ele consegue gerar descendência então ele gera mais descendente do que quem não está adaptado então por exemplo eu tenho aqui na natureza, uma população que tem uma variabilidade, né? Tem vários indivíduos de vários tipos. Eu tenho um indivíduo aqui que está marrom e outro indivíduo verde. São dois tipos, duas variações de uma mesma espécie. A partir do momento em que esses indivíduos estão submetidos a uma pressão seletiva do ambiente, que pressão seletiva é essa? Pode ser, por exemplo, a algum predador. Então eu tenho aqui um predador que vai estar selecionando aqueles indivíduos que ele consegue ver, né? Porque, ó ele olhando para uma árvore, né, Ou esses bichinhos se eles estiverem numa árvore, aqueles que são mais fáceis de serem enxergados, logicamente serão os indivíduos verdes, né? E consequentemente, quem não é verde não vai ser visto facilmente e vai poder se reproduzir mais do que quem é verde. Então é uma reprodução diferencial. E assim ele pode essa adaptação que esses indivíduos apresentam ela pode promover a evolução da, da população. Porque vamos olhar para a população que tinha antes. Olha só. Qual era a maior quantidade de indivíduos aqui que tinha presente? Ah, eu olhava, tinha uma taxa de 50% de indivíduos verdes e 50% de indivíduos marrons. Né? Veja, eu tenho essa frequência desses dois fenótipos, né? O fenótipo verde e o fenótipo marrom. 50% a 50%. Agora, depois que ocorreu a seleção natural, você olha, opa, diminuiu, diminuiu a, a frequência de indivíduos verdes. Eu vejo aqui, eu tenho um total de seis indivíduos, desses seis, apenas um é verde. Então, aumentou, não é mais uma taxa de 50-50. Aqui, por, por exemplo, eu tenho uma taxa, sei lá, de 90% de indivíduos marrons para apenas 10% de indivíduos verdes. Então, a seleção natural, ela promove o quê? A evolução. A mudança das taxas, das características de uma população. Tá? Evolução é isso, pessoal. Evolução é mudança. O que evolui não é um indivíduo. O que evolui, segundo a teoria evolucionista, é a população. Então, se eu tenho as frequências fenotípicas de uma população sendo alterada. Então está acontecendo o quê? Está acontecendo a evolução, porque está mudando a taxa aqui dos fenótipos dessa população. tá? Então está ocorrendo reprodução diferencial. Para Darwin e a maioria dos naturalistas que o sucederam, a seleção natural atua sobre os indivíduos. Ora, a seleção natural atua sobre cada indivíduo. São estes que lutam pela sobrevivência, sobrevivem e se reproduzem. Tá? transmitindo suas características favoráveis à prole. No entanto, com o desenvolvimento da genética e o reconhecimento da importância dos genes na evolução, tem levado alguns geneticistas a reivindicar como alvos da seleção o que? Os genes. Então, o que é selecionado é, são os genes, tá? e não os indivíduos. Estes seriam nada mais do que veículos genéticos. Então, segundo a teoria sintética da evolução, a, a seleção natural, ela atua sobre os genes. Então, ela considera um indivíduo como um conjunto de vários genes, tá? Então, lógico, se eu elimino um indivíduo, eu estou eliminando um conjunto de muitos genes, tá? agora com relação aos tipos de seleções, né? quais são os tipos de seleção, sexo, é, seleção natural que vai ter? a seleção sexual ela é um tipo de seleção natural, tá pessoal? que a gente vai falar daqui a pouco. mas quais são os tipos de seleção natural que existem? a primeira seleção é a seleção estabilizadora, tá? É, olhando para um, uma população, né, um conjunto de indivíduos que segue uma distribuição normal, que é isso na matemática essa curvinha que tem um formato de sino aqui pessoal é chamada de curva normal tá é muito estudado na estatística e na biologia como ela utiliza muitos estudos é, de populações genética de populações a gente usa bastante na ecologia principalmente a curva normal para analisar por exemplo as populações genéticas tá então se eu por exemplo eu tenho uma população de seres vivos que segue uma distribuição como essa, uma distribuição normal, é, na seleção estabilizadora ela vai selecionar apenas aqueles indivíduos que têm os fenótipos médios, tá? Quem tem fenótipos extremos vai morrer, vai ser eliminado da população. Apenas quem tem fenótipos médios vão ser, vão sobreviver. Ou seja, você vai olhar para a taxa, a quantidade de indivíduos na população, e vai perceber que o número de indivíduos vai ser maior na nos fenótipos médios. Por exemplo, vamos citar aqui, ó, tem uma população de joaninhas, tá? Veja, quem são os fenótipos extremos? A joaninha vermelha e essa joaninha mais escura, tá? Então, nesse caso aqui a seleção natural, ela só permitiu que nessa população tem uma, uma maior quantidade de joaninhas que tem uma, uma cor intermediária entre vermelho e o escuro, tá? Então aqui é estabilizadora porque o fenótipo médio, é, o número de indivíduos foi prevalente aqui ó, aumenta, foi maior nos fenótipos médios, tá? É, uma outra, um outro exemplo aqui de seleção estabilizadora no hospital por exemplo no hospital notas notou-se que a maior quantidade de recém-nascidos que tinham uma maior taxa de sobrevivência eram bebês que tinham um peso entre 3 quilos até 4,5 quilos. Tá? Ou seja, um fenótipo intermediário. Foi percebido que crianças muito maiores ou crianças muito pequenas, elas tinham uma taxa de sobrevida menor. Tá? Foi um estudo estatístico que foi feito em hospitais e percebeu-se que as crianças que tinham esse fenótipo intermediário eram aquelas que mais sobreviviam, tá? Então, aqui é um exemplo de seleção natural estabilizadora. Os fenótipos, é, os fenótipos que são extremos, ou, ou é muito pequeno, ou é muito grande aqui, foram eliminados. O indivíduo não, so, não sobrevive, não consegue sobreviver, tá? Por vários fatores que a gente não vai mencionar aqui. Um outro exemplo, pessoal, de seleção estabilizadora é o da anemia falciforme ou ciclemia, tá? Na anemia falciforme, o indivíduo ele nasce com as hemácias com formato de foice. Então, foi percebido que em regiões, é, em regiões que tinha, por exemplo, uma grande taxa de malária, por exemplo, os indivíduos que tem, que são heterozigóticos para essa característica, para a anemia falciforme, eram, eram os indivíduos que tinham maior quantidade nessa população. E aqueles indivíduos que tinham... A anemia falciforme severa, ou seja, homozigoto dominante e os indivíduos homozigoto recessivo, são os indivíduos que tinham maiores taxas de mortalidade. Então, nesse caso aqui, ó, a seleção natural eliminou os indivíduos que tinham fenótipos extremos e selecionou positivamente os indivíduos que têm um fenótipo intermediário. Outro exemplo de seleção natural é a seleção direcional. Na seleção direcional, como eu já mencionei, como o próprio nome já fala, ela vai selecionar os indivíduos que têm fenótipos extremos, tá? Na estabilizadora é quem tem o fenótipo intermediário. Na direcional é o indivíduo que tem o fenótipo extremo. Por exemplo, aqui eu tenho joaninhas vermelhas, joaninhas, joaninhas com a cor um pouco mais intermediária. E as joaninhas mais escuras. Veja que nesse ambiente, as joaninhas mais escuras estão em maior quantidade. Então, o fenótipo extremo está sendo selecionado. E o fenótipo intermediário em menor quantidade. tá Vou dar um exemplo aqui para vocês de um tipo de seleção direcional. Sabe quando você o médico manda você tomar um antibiótico? Oh, você tem que tomar esse antibiótico de 8 em 8 horas. Aí você, não, beleza, você está com a garganta inflamada, toma um antibiótico. Sente uma melhora. Aí toma um antibiótico novamente, daqui a oito horas, melhora mais ainda. Aí o cara diz assim, olha, eu estou bem. Eu não preciso mais tomar antibiótico, não. Está tranquilo. Aí ele para de tomar um antibiótico. Só que depois de um tempo, ele começa a sentir novamente aquele ardor na garganta. A garganta começa a ficar inflamada. Ele diz, opa, minha garganta ainda está ruim. Vou tomar novamente o um antibiótico. Ele toma. Depois, a, ele tem uma leve melhora. Mas ele continua tomando e aquele antibiótico faz com que melhore mais ainda aquela inflamação. Aí o cara vai parar de tomar. Não toma dentro das, da prescrição médica. O que, que acontece? Ele volta a sentir a, aquela aquela sensação ruim de garganta inflamada. e Ele volta a tomar o medicamento e daqui a um tempo aquele medicamento não vai mais fazer efeito. Ele vai ter a sensação de que... O que está causando aquela inflamação nele se acostumou. Se, por exemplo, for bactérias, né? Essas bactérias se acostumaram, segundo o que essa pessoa vai ter a sensação. Ele vai ter uma sensação como se fossem as ideias do Lamarck. Mas, na verdade, o que está acontecendo? Uma seleção é do tipo direcional. Por quê? Veja, imagina que isso aqui é um ambiente que tem bactérias, né? bactérias a maioria das bactérias que tem aqui está sendo representada pela cor amarela tem apenas duas aqui que tem uma cor mais escura essas que são amarelas elas são sensíveis a esse antibiótico tá e essas mais escuras elas não são sensíveis elas são mais resistentes o cara toma um antibiótico diminui a quantidade de bactérias sensíveis porque vão morrer se ele não continuar tomando esse antibiótico o que que vai acontecer essas bactérias que sobreviveram, as que são resistentes, elas vão começar a se multiplicar. E aí ó, vai chegar um momento que o indivíduo ele vai tomar o medicamento, não vai fazer efeito, só vai matar as poucas bactérias sensíveis que existem. Mas a maioria agora vai ser bactérias resistentes. E aí o que foi que aconteceu? O indivíduo selecionou aquelas bactérias resistentes. É um tipo de seleção direcional. Tá? E na, na seleção disruptiva? ela vai selecionar os indivíduos que têm fenótipos extremos, nesse caso sobrevive as joaninhas vermelhas e as joaninhas escuras, aquelas joaninhas que têm a cor intermediária elas vão, não vão sobreviver, tá? Um exemplo de seleção disruptiva é esse caso aqui, no ambiente em que eu encontro pássaros com bico mais agudo e pássaros com bico mais pequenininho, né? Aqueles pássaros com bico intermediário morreram, então seleção disruptiva, tá? E por último, pessoal, que eu quis, queria mencionar para vocês é a seleção na, é, natural do tipo sexual. Alguns indivíduos na natureza promovem a, o acasalamento. Por exemplo, esse pássaro aqui ele tem que dançar para a fêmea para que ela possa ser conquistada, tá? Ele limpa o local onde ele vai se apresentar e depois dança para ela. Então existem vários outros indivíduos que têm muitas Muitas cerimônias de acasalamento e na natureza existe sempre essa luta pela sobrevivência. Espero que vocês tenham entendido. Eu aguardo vocês na próxima aula, pessoal. Tchau, tchau.